Bom dia a todos, bom dia, senhores conselheiros, senhoras conselheiras, Excelência, o procurador, bom dia aos ouvintes que estão na rádio web do Tribunal de Contas, sejam bem-vindos à sessão 1412 do dia 20 de agosto de 2012. Havendo quórum regimental, presente o nosso procurador-chefe, vamos dar início à nossa sessão. Temos a aprovação da ata da sessão 1411 deste plenário de 13 de agosto de 2020. Aqueles que concordarem, permaneçam como estão ou se manifestem. Aprovada a ata. Passamos a julgamento de processo. Temos o processo 137-102, que tem como relator a sua excelência, o conselheiro Antônio Malheiro, a quem eu passo a palavra. Obrigado, excelência. O presente processo trata de apuração na Prefeitura de Acrelândia, por meio do sistema de prestação de contas do tribunal, para verificação do limite da despesa de pessoal do terceiro quadrimestre de 2019. Há uma sequência, desde o início do mandato, de despesa acima do limite. A Acrelândia já esteve bem mais acima, depois subiu ainda dos 60% e hoje está na casa de 57,62%. E o gestor alega, em síntese, que ele não é responsável, já recebeu assim, mas ele não tomou as medidas. Se verifica no relatório de 2020 que ele tem baixado mais um pouco, mas isso precisa persistir para, dentro daquela medida do tribunal de poder depois incentivar o gestor, poder atenuar a punição. Mas no presente caso, não, ainda está na fase acima do limite. O doutor Paquet se pronunciou no processo, é o relatório. Obrigado, nós, conselheiro, com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Está em julgamento o descumprimento do limite máximo de despesas totais com pessoal por parte da Prefeitura de Acrelândia, referente ao terceiro quadrimestre de 2019, de responsabilidade do senhor Ederaldo Caetano de Souza. A instrução noticia que Acrelândia está com excesso nas despesas totais com pessoal desde 2015. Como nós estamos em 2020, 5 anos já com excesso ininterrupto nas despesas totais de pessoal. Para não cansá-los muito, vou relatar quadrimestre por quadrimestre qual foi a despesa total com pessoal em percentual da receita corrente líquida a partir do terceiro bimestre, quadrimestre de 2016. 57,61, 60,49, 65,58, 65,75, terceiro quadrimestre de 2017, multado já pelo acordo 11.156 de 2019 do plenário. Em 2018, 66,23, também multado pelo tribunal através do acordo 2.298 de 2019 da segunda câmara. Segundo quadrimestre, 61,54, terceiro 59,17. Em 2019, primeiro quadrimestre, 58,55, segundo, 57,37, e o quadrimestre hora analisado, 57,62%. Em nenhum momento abaixo dos 54%, que é o limite máximo permitido pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Por ocasião do contraditório, o gestor alegou em sua defesa que a extrapolação é anterior à sua gestão, que iniciou em 2015, quando o prefeito, à época, editou diversos atos que aumentaram a despesa total de pessoal, que ele mesmo não praticou nenhum ato que aumentasse a despesa total com pessoal. Além disso, adotou diversas providências para reduzir essa despesa e aumentar a arrecadação tributária municipal. Dentre as providências que ele menciona, está o questionamento, tanto por via administrativa quanto judicial,
da validade dos atos praticados pelas gestões anteriores, que teriam provocado o aumento da despesa total com o pessoal, a interpelação do Estado do Acre para que promovesse a revisão do repasse do ICMS ao município de Acrelândia, o cadastramento de imóveis para a cobrança de IPTU, a reestruturação da cobrança da taxa de coleta de resíduos sólidos, a instituição de plano de demissão voluntária, dentre outros. A análise verificou que nenhuma dessas propaladas medidas teve eficácia, uma vez que em nenhum momento chegou-se ao limite máximo permitido, abaixo desse limite, ou próximo a esse limite. Né? Então, foram totalmente ineficazes para se cumprir a norma estabelecida na Lei de Responsabilidade Fiscal e na Constituição Federal. Com essas considerações, o parecer ministerial da aplicação de multa, consoante a decisão incerta no artigo 5º, inciso 4º, parágrafo 1º da Lei Federal número 10.028 de 2000, que é a Lei de Crimes Fiscais. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, senhor procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Obrigado, excelência. Nessa mesma linha, então, pela aplicação de multa ao senhor Geraldo Caetano de Souza, prefeito do município da Acrelândia, no valor de R$ 14.280,00, pela notificação ao gestor para adoção das medidas necessárias a reconduzir o limite da despesa pessoal àquele definido na Lei de Responsabilidade Fiscal, encaminhamento à DAF para acompanhar as medidas tomadas pela Prefeitura, encaminhamento desta decisão ao Ministério Público Estadual, Câmara Municipal de Acrelândia e à Presidência do Tribunal de Justiça, após formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como pode ser. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Voto com o conselheiro relator. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o entendimento, senhor presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, excelente. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, eu voto na íntegra no voto do conselheiro Malheiro, retirando a multa e dando a notificação ao gestor para que conduza o percentual ao que a lei exige. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Aprovado por maioria, nos termos do voto do conselheiro relator, vencida em parte a conselheira Nalu Maria. Passamos ao processo agora 137-113, que continua como relator, a sua excelência, o conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, excelência. É um processo análogo ao anterior, só que agora da Prefeitura Municipal de Senador Guiomar, e também se verifica uma manutenção constante de percentuais acima do limite definido na Lei de Responsabilidade Fiscal e no terceiro quadrimestre de 2019, 62,3%. O gestor foi citado, não ofereceu defesa e o doutor Parque se pronunciou através da sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, o relatório, excelência. Obrigado, excelência, conselheiro. Com a palavra, excelência procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Mais uma vez, processo que apura o excesso das despesas totais com o pessoal. Desta feita, com relação à Prefeitura Municipal de Senador Guiomar, relativa ao terceiro quadrimestre de 2019, de responsabilidade do senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia. A instrução noticia que o excesso com relação a essas despesas ocorre desde o exercício de 2018. E que, no exercício de 2019, essa despesa esteve, no segundo quadrimestre, com percentual equivalente a 61,63% da receita corrente líquida e, no quadrimestre hora analisado, 60,34%. Conforme noticiado pelo nobre conselheiro relator, estou regularmente citado, não aproveitou a oportunidade, portanto, a revel nestes autos. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela aplicação de multa ao gestor, com fundamento no artigo 5º, inciso 4º, parágrafo 1º da Lei Federal número 10.028/2000, sem prejuízo da notificação da origem para que observe as vedações previstas no artigo 22, parágrafo único da Lei de Responsabilidade Fiscal. É o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre
procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Excelência, processo à revelia é o processo que traz tranquilidade para a consciência do julgador, traz paz, né? Ninguém se defende, então... mas, neste caso, há uma particularidade que merece atenção, e nós que então lidamos com as ações dos gestores permanentemente, este gestor foi afastado da gestão ao final de 2018 e retornou no primeiro mês deste quadrimestre para a gestão. Então, nesse sentido, caberia aqui a multa, mas em função desta situação, eu voto pela notificação ao gestor para recondução, pelo encaminhamento à DAF para acompanhamento, pela comunicação da decisão ao Ministério Público, Câmara Municipal e Tribunal de Justiça, mas sem aplicação de multa, uma vez que ele retornou no primeiro mês deste quadrimestre. Então, é como voto, senhores. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Pode voto, senhor presidente. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Na íntegra, com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Aprovado por unanimidade dos termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo 128.594, que tem como relator agora a sua excelência, o conselheiro Ronaldo Polanco, que é um passa-palavra. Obrigado, senhor presidente, nobre procurador, conselheiras, conselheiros, nossa amiga Érica e toda a equipe que lhe apoia aí, senhor presidente, parabenizá-lo aí. Trata os autos da prestação de contas da Prefeitura Municipal de Rodrigues Alves. O exercício orçamentário e financeiro é 2017. A responsabilidade é do então prefeito, o senhor Sebastião de Souza Correia. Faleceu. O relatório preliminar da análise técnica, as folhas 601 a 641, citações pessoais do contador e do então prefeito, sem defesa nos autos, conforme certidão, as folhas 650. Teve um pedido de dilação de prazo do então prefeito. Em relatório conclusivo, a área técnica opinou pela irregularidade das contas em face da permanência das seguintes irregularidades citadas em relatório inicial. Inconsistências contábeis, que são créditos adicionais, divergências da conta do exercício anterior, não confirmação de inventários de bens imóveis, divergência entre o balanço patrimonial e a DVP, ausência de providências para a arrecadação de IPTU, ausência de documentação parecer do Conselho de Saúde, descumprimento de limites legais e constitucionais do Fundeb, pessoal de repasse ao Poder Legislativo, ausência de contabilização de obrigações patronais, não comprovação do interesse público de duas diárias, apesar de ser bem pequeno, valor de R$ 1.640,28, contratações diretas, sem justificativas, e ausência de fichas financeiras para agentes públicos. Políticos. O parecer ministerial, folhas 679 a 687. Aqui cabe destacar que no dia 27 de julho de 2020, conforme o noticiário local, o então prefeito, o senhor Sebastião de Souza Correia, veio a falecer. É o relatório, senhor presidente. A palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. A prestação de contas em referência de responsabilidade do senhor Sebastião Souza Correia, prefeito municipal de Rodrigues Alves, foi encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas no dia 6 de abril de 2018.
Relatório técnico inicial, folha 601 a 641. Citação do gestor e do contador, senhor Paulo Roberto de Souza Santana, as folhas 645 a 648, e nada acrescentar aos autos, conforme certidão da Secretaria das Sessões, a folha 650, embora tenha havido pedido de devolução de prazo para defesa por parte do senhor Sebastião Souza Correia. O relatório conclusivo, de folha 667 a 673, apenas ratificou as irregularidades inicialmente apontadas, quais sejam: 1. Divergência entre os valores de abertura de crédito adicional constantes do balanço orçamentário e o relatório de créditos adicionais constantes da prestação de contas, inviabilizando a verificação das alterações orçamentárias ocorridas no período, com descumprimento dos artigos 42, 43 e 102, ambos da Lei Federal nº 4.320/64. 2. Ausência de implementação de políticas de arrecadação do Imposto Predial e Territorial Urbano, infringindo o disposto no artigo 14 da Lei Complementar Federal nº 101/2000 e o artigo 156 da Constituição Federal. 3. O saldo do exercício anterior apresentado no balanço financeiro está divergente daquele comprovado no exercício de 2016, descumprindo o disposto no artigo 103 da Lei Federal nº 320/4, combinado com a portaria da Secretaria do Tesouro Nacional, número 700, de 2014. 4. Não confirmação do inventário de bens imóveis da Prefeitura e do Fundo Municipal de Saúde, bem como o saldo financeiro do almoxarifado, descumprindo os itens 12 e 14 do Manual de Referência, 4ª edição, a que se refere à Resolução TCEA, número 87, de 2013. 5. Divergência no resultado do exercício apresentado no balanço patrimonial com o apresentado na demonstração das variações patrimoniais, descumprindo os artigos 83, 85 e 105 da Lei Federal nº 4.320/64. 6. Não encaminhamento do parecer do Conselho Municipal de Saúde, descumprindo o mandamento contido no artigo 36, parágrafo 1º, da Lei de Responsabilidade, da Lei Complementar Federal número 141 de 2012. 7. Não cumprimento dos gastos mínimos de 60% dos recursos do Fundeb com a remuneração dos profissionais do magistério, infringindo o disposto no artigo 60, inciso 12, do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias e artigo 22 da Lei 11.494/2007. Registra-se que o município gastou apenas 16,11% dessa base de cálculo, quando o percentual mínimo era de 60%. Não cumprimento do limite máximo de 60% da receita corrente líquida com as despesas totais de pessoal do município, cujos gastos representaram 70,59% dessa base de cálculo, infringindo o disposto no artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 19, inciso 3 da Lei Complementar número 101 de 2000. 9. Não cumprimento do limite máximo de 54% da receita corrente líquida com a despesa de pessoal do Poder Executivo Municipal, cujas despesas representaram 68,50% dessa base de cálculo, infringindo o artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 20, inciso 3, alínea B, da Lei Complementar número 101/2000. 10. Não cumprimento do limite máximo de 7% do total da receita tributária e das transferências previstas no artigo 153, parágrafo 5º e artigo 158 e 159 da Constituição Federal, com o repasse devido ao Poder Legislativo Municipal. Registra-se que o repasse foi da ordem de 7,29% dessa base de cálculo, infringindo o disposto no artigo 29A, inciso 3, da Constituição Federal. 11. Não contabilização do valor integral das obrigações patronais devidas no exercício, infringindo o disposto no artigo 22, inciso 1, da Lei Federal nº 8.212, de 91, e artigo 15 da Lei Federal nº 8.036, de 1990. 12. Não confirmação do interesse público no pagamento de duas diárias no valor total de R$ 1.640,28, descumprindo o item 11 do Manual de Referência, 4ª edição, a que se refere à Resolução TCEAC, número 87, de 2013. 13. Realização
de despesa sem procedimento licitatório ou regular processo de dispensa ou inexigibilidade para aquisição de material de consumo, material, bem ou serviço para distribuição, passagens e despesas com locomoção, serviço de terceiros, pessoa física e jurídica, obras e instalações e equipamento e material permanente, infringindo a disposição constante da Lei Federal número 8.666, de 93, e o artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal. 14. A ausência das fichas financeiras dos agentes políticos, inviabilizando a apuração da legalidade dos pagamentos dos subsídios, que somaram R$ 413.799,99, descumprindo a resolução TCAC número 102 de 2016. O processo deu entrada eletronicamente no Ministério Público de Contas no dia 1 de julho de 2020. Quanto ao item 2, a Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária deste Tribunal informa que, apesar de ter havido crescimento na arrecadação do imposto nos últimos 3 anos, que é o IPTU, passando de R$ 7.630 para R$ 117.508,63, em 2017, não houve a inscrição de dívida ativa tributária, tampouco a arrecadação dessa receita, ou seja, a receita de dívida ativa. E conclui que o município não exerceu a competência para arrecadar suas próprias receitas, que mais é de direito, além de ser de direito, é uma obrigação constitucional e, portanto, obrigação do agente público municipal com penalidades previstas no artigo 10, inciso 10 da Lei 8.429, de 92, e artigo 11 da Lei Complementar Federal número 101/2000. Quanto ao item 7, a Diretoria de Auditoria Financeira e Orçamentária corretamente fez a glosa dos empenhos que constava em sua descrição material pessoal de apoio para o Fundeb, que foi contabilizado nos 60% que deveriam ser destinados somente aos profissionais do magistério e efetivo exercício na educação básica, não pessoal de apoio, foi incluído e foi glosado corretamente, o que diminuiu os gastos referentes ao magistério em R$ 7.922.759,69. Embora claramente tenha sido um erro na hora de empenhar, haja vista que o valor referente ao pagamento de pessoal de apoio ficou muito superior ao do magistério, o gestor não se manifestou, nem fez as devidas correções que saneassem esse ponto, motivo pelo qual ratificamos o entendimento da área técnica. Com relação ao item 11, esse Ministério Público de Contas tem se posicionado no sentido de que a base de cálculo utilizada para fins de apuração do valor das contribuições em tela, as obrigações patronais, sendo a totalidade das despesas executadas no elemento de despesa 319011, ou seja, vencimentos e bancadas fixas e de pessoal civil, não pode prevalecer, pois nesta rubrica estão inclusas parcelas não tributáveis, como licença-prêmio, terço de férias, salário de família, dentre outros. Para apurar se realmente os valores devidos foram ou não integralmente recolhidos, seria necessário uma análise pormenorizada da folha de pagamento do órgão, o que não ocorreu. Porém, no caso específico de Rodrigues Alves, a diferença apurada, mesmo com as parcelas não tributáveis, chegou quase à metade do valor devido. Pelos cálculos da área técnica, tomando por base o valor da rubrica referente a vencimentos e vantagens fixas, pessoal civil, o montante devido seria de R$ 4.788.725,38, enquanto que o valor empenhado foi de apenas R$ 2.688.782,82, uma diferença de R$ 2.100.022,56. Se retirássemos as parcelas não tributáveis, tais como licença-prêmio, texto de férias, salário-família, não teria como haver essa diminuição de mais de R$ 2 milhões, no que deveria ser recolhido. Portanto, excepcionalmente, quanto a este processo, ratificamos o entendimento da área técnica. Sobre o item 12, trata-se de duas diárias, cujos históricos dos empenhos não demonstram o motivo de seu pagamento,
estando indicado de forma vaga. Porém, cabe ressaltar que a auditoria afirma ter feito o exame de todos os empenhos relativos a diárias, com montante total de R$ 144.100,57, e foram encontradas falhas em apenas 2 empenhos, com montante apurado na ordem de R$ 1.640,28, o que não justifica maiores aprofundamentos, motivo pelo qual deixamos de requerer tomada de contas para apurar este item. Sobre o item 13, a área técnica informa que, durante a análise, foi pesquisado no LICOM as licitações e contratos vigentes no exercício de 2017. Contudo, as licitações encontradas neste sistema não tinham vencedor. E ainda no exercício de 2017, nenhum contrato foi identificado. Assim, foram apurados os pagamentos cujos valores globais excederam o limite previsto para dispensa de licitação, a que se refere os incisos 1 e 2 do artigo 24 da Lei 8666, de 93. Em relação aos demais itens, ratificamos o posicionamento da área técnica. Ante exposto, considerando o trânsito em julgado do recurso extraordinário número 848-826 do Distrito Federal, em 8 de outubro de 2019, que trata do julgamento das contas do chefe do Poder Executivo Municipal e a recente decisão deste Tribunal de Contas a respeito da matéria, esse Ministério Público de Contas opina, 1, pela emissão de parecer prévio considerando irregular a prestação de contas de governo do município de Rodrigues Alves, exercício de 2017, ante as desconformidades descritas nos itens 1 a 11 e 13 a 14 deste parecer. 2, pela abertura de tomada de contas especial, nos termos do previsto no parágrafo 1º do artigo 44 da Lei Orgânica deste Tribunal, para apurar o valor exato dos bens imóveis. 3, pela abertura de processo autônomo para apurar a regularidade do pagamento do subsídio dos agentes políticos ante a situação descrita no item 14 deste parecer. E 4, pelo encaminhamento de cópia da decisão que vier a ser proferida ao Ministério Público Estadual ante a compra de bens e a contratação de serviços sem realização de procedimento licitatório, item 13 deste parecer, e o que consta do artigo 89 e 100 da Lei Federal número 8.666, de 93. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, consubstanciado aí nas observações acima, acima do que relatou aí o nobre procurador, e nas demais informações contidas nos relatórios do nosso corpo técnico e pelo parecer ministerial atuante nesta Corte de Contas, o qual eu adoto integralmente o voto. Então, nos termos do artigo 51, inciso 3 da Lei Complementar Estadual número 38/93, pela emissão de parecer prévio, considerando irregular as contas do senhor Sebastião Correia, prefeito do município de Rodrigues Alves, à época dos fatos, referente ao exercício orçamentário financeiro em face das irregularidades já elencadas aí pelo nome procurador. Como tem que fazer a abertura de... a abertura de tomada de contas especial, e o nosso procurador já as listou aí, então, essas tomadas de contas, referente à ausência de eventuais prejuízos do erário em face da ausência de arrecadação do IPTU, possíveis responsabilidades do contador, senhor Paulo Roberto de Souza Santana, em face das diversas falhas contábeis detectadas, para apurar o valor exato dos bens móveis e imóveis da municipalidade, para apurar os valores das obrigações patronais devidas no exercício, para verificar se havia saldo financeiro para pagamento das obrigações patronais e apurar a legalidade das contratações sem o devido procedimento licitatório. Encaminhamento de cópia dos presentes autos à Augusta Câmara Municipal de Rodrigues Alves para o julgamento final das contas de governo, de acordo com o disposto no artigo 23 da nossa
Constituição Estadual de 89. Encaminhar cópia também, da mesma forma sugerida aí pelo nobre procurador, ao Ministério Público Estadual, ante a compra de bens e contratação de serviços sem a realização de procedimento licitatório, conforme o artigo 89 da Lei Federal 866/93. Em seguida, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente. Em votação, o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, com relação ao mérito deste processo, eu acompanho na íntegra o voto do novo relator com relação à emissão de parecer prévio, encaminhamento à Câmara Municipal, mas com relação à abertura de tomada de contas, não, porque falta aqui um pressuposto regular de validade do processo, porque o gestor faleceu. Não tem defeito. Então, nós podemos julgar, emitir o parecer prévio, porque ele faleceu depois da citação. Então, aqui cabe a decisão. Mas na abertura de tomada de contas, não, porque falta o pressuposto válido para regular do processo para ele poder dar sequência, porque depois, quando nós abrimos a tomada de contas, não, ninguém vai querer ir lá citar, né? Então, eu acompanho o voto do nobre relator com relação à emissão de parecer prévio e após pelo arquivamento dos autos sem abertura de tomada de contas. Como voto, excelência? Senhor presidente, nobres conselheiros e conselheiros, procurador, no caso da situação do contador e das situações de contratações irregulares, a comissão de licitação não entraria num processo desse? O responsável pelo não pagamento dos encargos sociais, ou seja, o simples fato do falecimento do gestor, não haveriam outros envolvidos, no caso, o contador que fez um verdadeiro, recebeu os recursos, fez contabilidade. Então, teria que abrir um processo... Pode abrir. Vossa Excelência pode abrir o processo para o contador, pode abrir para o pessoal da licitação, essa tomada de contas, o responsável maior, o prefeito, é que não vai aparecer aqui. Mas também pode ser feita uma notificação ao atual gestor para correções dos erros de inventário, procedimentos e tal. A apuração da responsabilidade dele é que ficou comprometida no processo, mas quanto a responsabilidade ele, do contador pode ser apurada. Pode. Hã? A do contador pode ser apurada. Pode ser aberta. A do contador e das licitações, das contratações sem nenhuma justificativa. Também pode. Foi nesse sentido que foi proposto a abertura de processo. Isso, aí está perfeito, sem apuração com relação à responsabilidade do prefeito, né? Só do contador e do pessoal envolvido nas licitações, não é isso? Pode, então vamos... Foi nesse sentido que foi proposto. Então, Vossas Excelências, conselheiro Valmir Malheiro, acompanha, tem o entendimento do conselheiro Polanco, não é isso? Nesse sentido? Não, excelência, eu votei com o conselheiro Polanco com relação à emissão do parecer prévio sem a abertura do tomada de contas, mas o conselheiro Polanco está perfeito no alinhamento do voto dele. Ok. Conselheira Dulcineia Benício. Senhor presidente, eu vou votar com o conselheiro relator em relação ao parecer prévio e no mais pelo arquivamento. Valeu. Conselheira Nalu Maria. Da mesma forma, senhor presidente, excluindo o prefeito, por causa da questão que ele não vai ter defesa, aí fica difícil o processo, sem nenhum problema de abrir para a questão do contador e de outras pessoas que possam vir, fizeram algum tipo de coisa errada na questão da contratação. Esse é meu voto. Você acompanha, então, o conselheiro relator, não é isso, conselheira? Acompanho. Conselheira... Tirando o prefeito. Maria de Jesus. Excelência,
Então, eu estou entendendo de que, votando com o conselheiro relator, mas retirando somente a abertura do processo de tomada de contas. Para o prefeito. Esse foi o seu voto, conselheiro Malheiro? Foi, só pela emissão de parecer prévio. Tá, mas aí emite o parecer prévio, mas podemos também abrir o processo para apurar a responsabilidade dos demais responsáveis, do contador e comissão de licitação. Ok, então é nesses termos que eu voto, acompanhando o relator, mas não abrindo o processo de tomada de contas. Eu acho que acabou ficando unânime, não? Não. Presidente, o meu voto é esse que relatou a conselheira Maria de Jesus. Ok, então acompanhou Vossa Excelência o conselheiro Valmi, conselheira Nalu Maria, conselheira Maria de Jesus. Divergiram de Vossa Excelência o conselheiro Malheiro e conselheira Dulce. Então, aprovado por maioria nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos ao processo 131.944, que continua como relator, Sua Excelência, o conselheiro Ronald Polanco, que eu passo a palavra. É 44 ou é 47? É o 131.947. Trata os autos da prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Walter, referente ao exercício orçamentário financeiro 2018. A responsabilidade é então o senhor presidente Ivaneto Dias de Oliveira, o relatório da área técnica, as folhas 79 a 105, citações do contador e do então presidente, as folhas 109 a 112, sem defesa. Nos autos, conforme as certidões da folha 114, permanecendo as irregularidades inicialmente apontadas. O Ministério Público emitiu parecer as folhas 118 a 123. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre relator. Peço o procurador para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. A prestação de contas em referência de responsabilidade do senhor Ivaneto Dias de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Porto Walter, foi encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas em 1º de abril de 2019. Relatório preliminar, as folhas 79/105. Citação do gestor e do contabilista, senhor Edson Pereira Magalhães, que nada acrescentará aos autos, conforme certidão da Secretaria das Sessões, a folha 114, permanecendo as seguintes irregularidades inicialmente apontadas. 1. A ausência das fichas financeiras referente aos subsídios dos vereadores. 2. Divergência de R$ 8.242,68 no valor do bens móveis, quando comparado o balanço patrimonial com o inventário analítico de bens móveis. 3. Divergência contábil de R$ 196,65, quando comparados o balanço financeiro e o balanço orçamentário dos valores efetivamente recebidos pela Câmara Municipal. 4. Não publicação dos processos licitatórios e dos contratos celebrados no exercício de 2018, bem como aqueles que, embora tenham sido celebrados em exercícios anteriores, permaneciam vigentes no exercício ora em análise. É tudo isso no sistema de licitações e contratos deste tribunal. 5. Não comprovação do recolhimento do FGTS sobre os salários pagos nos meses de janeiro a dezembro de 2018, incluindo o 13º salário, infringindo o que dispõe o artigo 15 da Lei Federal nº 8.036, de 1990. 6. Não contabilização em restos a pagar desse FGTS que não foi recolhido nesse período. 7. Realização de despesas sem procedimento licitatório ou dispensa ou inexigibilidade para a contratação de fornecimento de combustível, locação de imóvel,
prestação de serviços de contabilidade e locação de sistema de gestão pública com serviços de assistência, suporte técnico e manutenção. 8. Ausência de norma que regulamenta a concessão de diárias no âmbito municipal. A DAFO responsabilizou o contabilista, senhor Edson Pereira Magalhães, pelas falhas contábeis apontadas nos itens 2, 3 e 6 deste parecer, sendo as demais de responsabilidade do presidente da Câmara. O processo deu entrada eletronicamente no Ministério Público de Contas em 9 de julho de 2020. Os itens 5 e 6 se complementam, tendo a área técnica considerado que não se identificou no relatório de empenho pagamento realizado no exercício 2018, pagamentos referentes ao FGTS. Acrescentou ainda que não houve inscrição em resta a pagar da referida despesa, ou seja, o encargo não ficou pendente de pagamento do exercício de 2018 para o exercício de 2019, confirmado ainda pela ausência de lançamento da respectiva dívida no balanço patrimonial da Câmara. Deixo de ratificar o pedido de devolução dos valores despendidos em diárias, eis que a área técnica se fundamentou em pesquisa realizada no site oficial da Câmara Municipal de Porto Walter, onde não localizou a regulamentação da concessão de diárias e seus respectivos valores, impossibilitando o confronto entre os valores pagos e a respectiva legislação que autorizou cada pagamento. Como o gestor não aproveitou a oportunidade para se defender, esse ponto ficou pendente sem esclarecimento, não havendo nenhum expediente por parte da instrução solicitando essas informações à origem. Dessa forma, considerando a realização dos deslocamentos, creio ser mais razoável tratar esse ponto como uma falta administrativa, passível de multa, mas sem condenação de devolução. Quanto aos demais itens, ante a inércia do gestor em esclarecer os fatos apontados no relatório técnico, ratifico as conclusões apresentadas. Ante exposto, esse Ministério Público de Contas opina no seguinte sentido. 1. Emitir acórdão considerando irregular a prestação de contas ora analisada. 2. Aplicar multa-sanção prevista no artigo 89, inciso 2, da Lei Orgânica desse Tribunal, o senhor Ivaneto Dias de Oliveira, presidente da Câmara, para cada um dos fatos noticiados nos itens 1, 4, 5, 7 e 8 deste parecer. 3. Aplicar multa-sanção, prevista no mesmo dispositivo, ao senhor Edson Pereira Magalhães, contabilista, para cada um dos fatos noticiados nos itens 2, 3 e 6 deste parecer. 4. Pela abertura de processo autônomo para apurar os valores efetivamente pagos a título de subsídio aos vereadores, conforme item 1 deste parecer. E 5. Pelo encaminhamento de cópia do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar, em razão do que foi noticiado no item 7 deste parecer e o que consta dos artigos 89 e 100 da Lei 8.666, de 93. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, Sua Excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, como bem já destacou os pontos principais da prestação de conta, eu voto nos termos do artigo 51, inciso 3 da Lei Complementar Estadual 38/93, pela emissão de acórdão considerando irregular as contas do senhor Ivaneto Dias de Oliveira, presidente da Câmara de Porto Walter, à época dos fatos, referente ao exercício orçamentário financeiro de 2018, em face das irregularidades já elencadas. Aplicar multa sanção prevista no artigo 89, inciso 2, do mesmo diploma legal, o senhor Ivaneto Dias de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Porto Walter, no valor de R$ 7.140,00 em face das irregularidades citadas acima. Da mesma forma, aplicar multa sanção prevista no artigo 89, inciso 2, do mesmo diploma legal, ao senhor Edson Pereira Magalhães, contabilista, no mesmo valor de R$ 7.140,00. Aqui, as razões são as divergências dos valores de bens móveis registrados no balanço patrimonial, no valor de R$ 8.242,00,
R$ 1.068. B, divergência de R$ 196,65 entre o balanço financeiro e o recebido pela Câmara. C, ausência de contabilização e restos a pagar de valores do FGTS. Pela recomendação do atual gestor, que corrija nas próximas edições da espécie as falhas catalogadas. Pela recomendação ao atual gestor da Câmara Municipal de Porto Valter, que edite normas regulamentando as concessões de diárias. Pela abertura de processo autônomo para apurar os valores efetivamente pagos a títulos de subsídio aos vereadores de Porto Valter. 2. Apurar ausência de comprovação de recolhimento do FGTS no exercício 2018. 3. Aqui, apurar ausência de contabilização, restos a pagar dos valores do FGTS no exercício de 2018. Encaminhar cópia da decisão ao Ministério Público Estadual ante a realização de contratações sem a comprovação de realização de procedimento licitatório ou regular procedimento de contratações diretas, conforme o artigo 89 da Lei de Licitações. E, por último, o arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente, conselheiras e conselheiros. Obrigado, sua excelência, o relator. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Voto com o relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, acompanho o voto, apenas a multa do gestor para 14.280 em função da ausência de licitações. É como voto, excelência. Conselheira Lucinéia Benício. Com o relator, acrescentando a multa de 14.280 em razão do problema da licitação. Conselheira Nalu Maria. Pois não, conselheiro Valmir. Eu acrescento a multa também, senhor presidente. 14.280, não é isso? Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto do conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Aprovado. Maria. Maioria nos termos do voto do conselheiro São Jorge Malheiro. Antônio Jorge Malheiro, vencido o conselheiro relator na multa. Passamos ao processo 132.176, que continua como relator, sua excelência, o conselheiro Ronaldo Polanco. Senhor presidente, eu retiro de pauta esse processo. Pois não, nobre conselheiro, retirado de pauta o processo. Passamos ao processo 135.761, que continua como relator a vossa excelência, conselheiro Ronaldo Polanco. Trata os autos de apurar a responsabilidade do senhor Isaac da Silva Pinhaco, atual prefeito do município de Marechal Taumaturgo, em razão da sua gestão apresentar ao final do mês de agosto de 2019 despesas totais com pessoal no percentual de 65,41% da receita corrente líquida, referente aqui a junho de 2019, última remessa enviada. Folha 2, solicitado pela Diretoria Orçamentária e Financeira da AFA, as folhas 2 e 3. Relatório da segunda IGC, a folha 8/10, citação dos responsáveis, a folha 14, tendo mesmo ficado inerte. O parecer do Ministério Público é do doutor Mário Sérgio Neri de Oliveira, as folhas 30, é o relatório, senhor presidente. Com a palavra, sua excelência, o relator para o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Fiscaliza-se o descumprimento do artigo 23 da Lei Complementar Federal número 101/2000, atinente ao segundo quadrimestre de 2019, no âmbito do Poder Executivo de Marechal Taumaturgo, sob a responsabilidade do senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito. Verifica-se do apurado que a despesa com o pessoal da unidade comprometeu, sem justificativa, o montante equivalente a 65,41% de sua receita corrente líquida, e não foi reduzido no percentual e nos prazos estabelecidos na aludida lei, sendo inclusive aumentado.
Citado o responsável, não houve resposta. Isto posto, sugerimos a aplicação da multa prevista no artigo 5º, parágrafo 1º, inciso 4º, da Lei nº 10.028/2000, sem prejuízo de nova determinação à origem para não aumento e recondução da despesa aos limites legais correspondentes. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, o relator, para o seu voto. Senhor presidente, eu acompanho o entendimento do nobre procurador. A multa de 14.280, a notificação do senhor Isaac da Silva e da obrigação de comprovar perante esta Corte de Contas e recolhimento da quantia correspondente à multa cominada a ele. Tudo nos termos do artigo 58, inciso 3, letra A, da Lei Complementar Estadual 38/93. E também comunicá-lo, notificá-lo para que promova a imediata redução da despesa, caso ainda persista o excesso nos termos do artigo 169, parágrafo 3º e 4º da Constituição Federal, combinado com o artigo 23 da Lei de Responsabilidade Fiscal, E, logo em seguida, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Voto com o relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Apoio o voto, excelência. Conselheiro Lucineia Benício. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Voto na íntegra com o conselheiro relator, divergindo só da multa pela notificação do gestor. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. É aprovado por unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, divergindo na multa a conselheira Nalu Maria. Passamos ao processo 135.724. Tem como relatora a sua excelência a conselheira Dulcineia Benício, que eu passo a palavra. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, doutor João Isidro, senhoras conselheiras, senhores conselheiros. Senhor presidente, ouvido o Ministério Público e os demais conselheiros, eu gostaria de votar esses processos em conjunto. Ouço o Ministério Público. Votação em bloco. A conselheira Nalu, no processo 135.764, de acordo, 725.724 e o processo 135.768. Conselheiro Valmir Ribeiro. De acordo, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. De acordo, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Conselheira Nalu Maria. De acordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo. Pois não, nobre conselheiro, os dois processos seguintes da pauta de Vossa Excelência serão julgados em bloco. Obrigada, senhor presidente. O primeiro processo, 135.724, apura a responsabilidade do gestor da Prefeitura Municipal de Sena Madureira em razão das despesas totais de pessoais que se encontram acima do limite máximo estabelecido pela Lei de Responsabilidade Fiscal, no primeiro quadrimestre de 2019, e o processo 135.768 tem o mesmo objeto para apurar também a responsabilidade no segundo quadrimestre de 2019. São processos autônomos, instaurados por solicitação da DAFO, noticiando que a Prefeitura Municipal de Sena Madureira, né, descumpriu nesses dois quadrimestres, o limite das despesas com pessoal. O gestor foi citado em ambos os processos e em nenhum deles apresentou defesa. O Ministério Público se manifestou nos dois processos, são os relatórios, senhor presidente. Obrigado, conselheiro. Com a palavra, sua excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, os dois processos tratam da apuração do excesso de despesas totais com pessoal por parte da Prefeitura Municipal de Sena Madureira relativos ao primeiro e segundo quadrimestre de 2019, de responsabilidade do senhor Osmar Serafim de Andrade. A instrução noticia excesso de despesas totais com pessoal desde o exercício de 2018, sendo que no primeiro quadrimestre de 2018, aludidas despesas representaram
65,76% da receita corrente líquida, no segundo, 62,97%, no terceiro, 59,35%. Em 2019, primeiro quadrimestre, que é o objeto do primeiro processo, 56,16%. E o segundo quadrimestre, que é o objeto do segundo processo, 58,63%. Já no quadrimestre seguinte, com base nas informações prestadas até novembro, essa despesa continuava com excesso no valor equivalente a 57,61% da receita corrente líquida. Com essas considerações, levando-se em conta ainda que o gestor revela em ambos os processos, os pareceres ministeriais são pela aplicação de multa, conforme previsão incerta no artigo 89, inciso 2, combinado com o artigo 5º, inciso 4º e parágrafo 1º da Lei nº 10.028/2000, sem prejuízo da notificação da origem para que reduza a despesa total com o pessoal em prazo a ser fixado por este tribunal, bem como observe as vedações previstas no artigo 22, parágrafo único da Lei de Responsabilidade Fiscal. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, sua excelência, procurador. Com a palavra, sua excelência, relatora, para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. O meu voto em ambos os processos é pela aplicação de multa ao senhor Osmar Serafim de Andrade, prefeito municipal de Sena Madureira, com fundamento no artigo 5º, 4º da Lei nº 10.028/2000 e inciso 2º do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38/93, no valor de R$ 14.280, em virtude da não recondução do percentual da despesa com pessoal ao previsto no artigo 20, inciso 3º, alínea B, da Lei Complementar nº 101/2000, considerando o efeito pedagógico, bem como os princípios da razoabilidade e proporcionalidade, valores esses que devem ser recolhidos em favor do Tesouro do Estado do Acre em 30 dias. Na hipótese de descumprimento, deverá ser procedida a sua cobrança pela via judicial nos termos da legislação de regência. Notificação do gestor para que proceda a correção das irregularidades constatadas nestes feitos, nos termos da Lei Complementar nº 101/2000, especialmente seu artigo 23, de tudo dando ciência a este Tribunal de Contas. Envio de cópia dos acordos que vierem a ser proferidos à DAFO para acompanhamento, à Câmara Municipal de Sena Madureira, ao Ministério Público Estadual e ao Tribunal de Justiça do Estado do Acre para conhecimento e providências que entenderem cabíveis. E após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, sua excelência, conselheira Lúcia. Em votação, conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanha a nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Nalu Maria. Conselheira Dulce, foi multa nos dois, né? Em cada um ele recebeu 14.280. Tá bom. Eu voto com a conselheira Dulce, só divergindo da questão da multa. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Aprovado por unanimidade do estilo do voto da conselheira relatora, divergiu a conselheira Nalu em relação à multa de 14.280 nos dois processos. Passamos ao processo... Senhor presidente, uma questão de ordem. Eu gostaria de fazer uma retificação. Pois não, conselheiro. Processo que resultou no acordo número 11.731, de 13 de fevereiro de 2020, prolatado nos autos da tomada de conta especial número 23.595 de 2017-40, Porto Acre, porque ele não está de acordo com o que foi decidido na sessão, pois houve aplicação por maioria da multa do artigo 89, segundo, da Lei Complementar 38/93. No acórdão referido, consta que, por unanimidade, houve apenas recomendação ao ex-gestor. Então, nesse caso, seria necessário eu fazer a retificação, pois se a intenção é retirar a multa por conta da prescrição, será necessário colher novamente os votos, especialmente dos que votaram pela sua aplicação. Se a multa permanecer, também será necessário modificar o mencionado acordo. Esse processo, senhor presidente, foi ainda na sessão presencial da Prefeitura Municipal de Porto Acre, foi uma tomada de contas para apurar se os pagamentos realizados a título de subsídios aos agentes públicos estavam em conformidade com o previsto no artigo 39, parágrafo 4º da Constituição Federal, conforme o item 4 do acordo número 9.000,
688. Nesse processo, aconteceu alguma coisa? Não, está tranquilo, Dulce. Tá? A imagem está bem? Está aparecendo? Está bem. Tá, o som também. Tá. Então, eu gostaria de fazer a leitura, senhor presidente, desse voto, né? Pois não, conselheira. Eu mudaria, então, o meu voto nesse processo, né, para realmente torná-lo como ele está no acordo. Então, sobre este processo, eu voto pela recomendação ao atual gestor do município de Porto Acre a verificação da legislação municipal acerca das vantagens discutidas, que é o texto constitucional de férias e 13º salário, considerando a manifestação do Supremo Tribunal Federal nos autos do recurso extraordinário número 650-898 e remessa dos autos ao arquivo após as formalidades obrigatórias. É como eu voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, retirando a multa prevista no artigo 89, que foi o que ficou indevidamente no processo, tendo em vista que já transcorreu o prazo de 5 anos desde a prática dos atos tidos como em desacordo com o ordenamento jurídico vigente. É o meu voto retificador neste processo, senhor presidente, e eu solicito a vossa excelência submeter a nova coleta dos votos que, então, foram proferidos, que à época foram proferidos, se eles me acompanham nesse entendimento. Como os outros conselheiros, não sei se têm conhecimento já desse processo. Eles têm conhecimento, porque nesse caso, o conselheiro Malheiro, porque eles aplicaram o princípio da razoabilidade, né? Eu tinha pedido a devolução dos valores, mas aí, tendo em vista a decisão do Supremo reconhecendo o direito, né, foi retirada, então, a devolução, mas por um equívoco, a multa permaneceu. E é por isso que eu estou fazendo essa correção, retirando a multa. Pois não. Ouça o Ministério Público. Obrigado, senhor presidente. Na verdade, trata-se de processo já julgado por este tribunal, por ocasião da sessão ordinária do dia 13 de fevereiro de 2020, que gerou o acordo 11.731. Vejo aqui nas minhas anotações que a doutora Ana, após ser comunicada da decisão do plenário, que foi a procuradora que atuou no feito, manifestou o interesse em recorrer do processo. Com essas considerações, senhor presidente, e levando-se em conta que o tribunal, ao julgar o processo, ele cumpre e exaure a função jurisdicional, só cabendo revisão em razão de recurso da parte ou do Ministério Público, ou a própria corte em processo autônomo, alegando autotutela, eu preciso de mais informações. Primeiro, saber se o Ministério Público recorreu desse processo e talvez o fundamento tenha sido exatamente esse que está sendo mencionado aqui pela relatora. Entendeu? Então, além disso... Eu posso retirá-lo, então, para a sua verificação e trazê-lo na próxima sessão. Pode ser, então? Perfeito, conselheira. Só que, como trata-se de um processo já julgado, ele só poderia ser visto em razão de outro procedimento, recurso de reconsideração ou revisão, se tiver o prazo, né? Ou até o embargo de declaração, porque aqui a gente vê uma questão de valores que foi discutida. Eu vou verificar isso, e se for o caso, o Ministério Público entra pedido de revisão ou reconsideração da decisão com relação a essa questão da multa. Eu volto a entrar em contato com a Vossa Excelência. Perfeito, eu vou retirá-lo, então, para nós discutirmos, provavelmente na próxima sessão nós voltarmos com ele. Está retirado, senhor presidente. Obrigado, conselheira. Passamos ao processo agora 131.943, que tem como relator a sua excelência, a conselheira Nalu Maria. Obrigada, senhor presidente. Quero cumprimentá-lo, como também nosso
Procurador-chefe, doutor João, as conselheiras, os conselheiros, doutora Érica. O processo é a prestação de contas anual da Câmara Municipal do Bujari, exercício de 2018, de responsabilidade do senhor Raimundo Menezes da Silva, presidente à época, e o senhor Cláudio Roberto Pinheiro Araújo, responsável pela contabilidade da Câmara. Essa prestação de conta foi instruída pela nossa segunda EGCE, foi detectado vários problemas e o Ministério Público de Conta, por meio do seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Neves de Oliveira, pronuncia-se as folhas 106 a 107 dos autos. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheiro. Com a palavra, a excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de prestação de contas tempestiva de gestão sob a responsabilidade do senhor Raimundo Menezes da Silva, presidente, contabilizada pelo senhor Cláudio Roberto Pinheiro Araújo, cuja instrução, após o transcurso em branco da fase do contraditório, apontou as seguintes inconformidades. 1. Ausência de documentos exigidos na prestação de contas, conforme disciplinado na resolução TCAC número 87/2013, artigo 1º e 2º. 2. Ausência da lei orçamentária anual de 2017. 3. Ausência dos extratos bancários, inviabilizando a confirmação do saldo financeiro transferido para o exercício seguinte. 4. Inconsistência no balanço patrimonial. 5. Pequena extrapolação da despesa da unidade, que registrou gastos equivalentes a 7,01% do somatório da receita tributária e das transferências previstas na Constituição Federal de 88, infringindo a disposição contida no artigo 29A, inciso 1 da Constituição Federal, que diz que esse repasse à Câmara tem que ser, no máximo, de valor equivalente a 7% dessa base de cálculo, então ultrapassou 0,01%. 6. Contratação de empresa prestadora de serviços sem a comprovação da realização de procedimento licitatório e de contrato, no montante equivalente a R$ 41.300. E 7. Valor pago de R$ 32.742,12, a maior que o devido com relação às obrigações patronais, INSS patronal e FGTS. Isto posto, concordamos com seu julgamento como irregular a teor das letras A, B e C do inciso 3 do artigo 51 da Lei Orgânica deste Tribunal, mediante a imputação ao gestor do débito apurado, no total de R$ 74.042,12, acrescido dos consecutários legais, sem prejuízo das multas propostas pela instrução, inclusive ao senhor Cláudio Roberto Pinheiro de Araújo, contador, neste caso com fulcro no inciso 2 do artigo 81 da referida Lei Orgânica, e ainda de determinação ao controle interno da origem para monitorar suas contratações, pena de corresponsabilização. Este é o parecer da palavra do procurador, Mário Sérgio Neri de Oliveira. Obrigado, Sua Excelência, procurador. Com a palavra, Sua Excelência, a relatora, para o seu voto. Como vimos, várias irregularidades, então, diante do exposto, vou direto ao voto. Emissão de acordo com fundamento no artigo 51, inciso 3, letra B da Lei Complementar Estadual número 38 de 93, considerando-a irregular. A prestação de contas anual da Câmara Municipal de Bujari, exercício 2018, de responsabilidade do senhor Raimundo Menezes da Silva, presidente à época, conforme a linha descrita de A a H desse voto, pela abertura de tomada de contas especiais, no termo do parágrafo 1º do artigo 44 da Lei Complementar 38, para apurar a contratação da empresa prestadora de serviço sem a devida comprovação da realização do processo licitatório e contrato no valor de R$ 41.300 e valor pago a maior de R$ 32.742,12 no que se refere à dívida com obrigações patronais, todos quantificados possíveis danos ao erário e qualificando os devidos responsáveis para ressarcimento. Pela aplicação de multa, sanção individualizada aos senhores Raimundo Menezes da Silva, prefeito, e Cláudio Roberto Pinheiro Araújo, contador, no valor de R$ 3.570, fundamentado no artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar Estadual 38 de 93.
para recolhimento ao Tesouro Estadual no prazo de 30 dias em razão das graves infringências às normas legais acima verificada durante a análise dos autos. Na hipótese de descumprimento do prazo aqui estipulado, proceda a cobrança via judicial nos termos dos artigos 23, 3 e 63, 2 da Lei Complementar Estadual 38. Pela notificação ao atual presidente da Câmara Municipal de Bujari para tomar ciência do resultado apurado e providenciar medidas no sentido de corrigir doravante as irregularidades indicadas, inclusive correção na atuação do controle interno em todos os atos administrativos, tudo dando ciência a esse Tribunal de Contas sob pena de responsabilidade legal. Cientificar o senhor Raimundo Menezes da Silva e o senhor Cláudio Roberto Pinheiro Araújo do resultado desse julgado e após as formalidades de estilo pelo arquivamento do feito. É como voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro Valdir. Voto com a relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, acompanho o voto da nobre relatora pela irregularidade, pelos fatos apontados, mas não pela abertura de tomada de contas, uma vez que os valores estavam aqui, podia ter sido discutido. Então, não pela devolução da totalidade do contrato, desse que foi feito sem licitação, conforme pedido pelo doutor Parquet, de 41.300, apenas da devolução das abrogações patronais pagas à maior, porque saíram do caixa e essas estão quantificadas, já aqui, 32.012. Estou trabalhando. Então, eu voto pela devolução dos R$32.072,12, acrescido de 10%. Mais a multa de 14.280 pela contratação sem licitação. É como voto, excelência. Senhor presidente, só uma questão. Deixa compreender que eu acabei não ouvindo bem. Eu também 32, não ouvi. Os 32 mil, os 32 mil da patronal, que já está quantificado, eu aqueço para que peça isso, mas a multa tá. Mas a multa é de 10%. Agora, os 41, 42... Não, eu não voto pela devolução. Mas como é um contrato sem licitação, a multa é de 3.570 do gestor, no meu voto, então, eu proponho a majoração para 14.280 pela ausência de licitação, mas não pela devolução dos 4.300. É como voto. Eu aqueço o seu voto, conselheiro Malheiro. Então, eu voto com a nobre relatora, excelência. Conselheiro Valmir já votou também com a relatora. Continua com a relatora, né, conselheiro Valmir? Conselheiro Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheiro Dulciné Benício. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, excelência. Mas me permita só uma parte, presidente. É que... Quando dois falam ao mesmo tempo, a gente fica difícil entender. Então, houve muita interferência aí na questão do voto, que ficou difícil da gente ouvir. Mas agora está satisfeita com o novo esclarecimento? Estou, excelência. Obrigado. Então, aprovado por unanimidade os termos do voto, conselheira relatora. Passamos ao processo agora 123.908, que continua com a palavra a sua excelência, conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, eu vou retirar esse processo de pauta. Pois não, nossa conselheira relatora, retirada de pauta o processo e passamos ao processo 24.848, que continua, vossa excelência, com a palavra. Pois não, senhor presidente, trato o presente processo do recurso de reconsideração interposto pela senhora Marilete Vitorino de Siqueira, por meio de seu representante legal devidamente constituído nos autos, com o objetivo de reformar a decisão contida no Acordo 11.283 de 2019, plenário TCEA, crisarada nos autos do processo TCE 24.476 de 2018, que tem como objeto a denúncia de possíveis irregularidades na Prefeitura Municipal de Tarauacá, na contratação de servidores por dispensa de licitação,
do processo administrativo número 160 de 2017, julgada a exceção realizada no dia 29 de maio de 2019. Esse processo, quem era o relator era o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Foi unanimidade a decisão pelo recebimento da presente denúncia, falta face à dispensa de licitação e motivada e não amparada pelo ordenamento jurídico vigente, pela condenação da senhora Marilete Pitorino Siqueira, prefeita municipal de Tarauacá, devolução de R$ 33.750, a multa R$ 14.280, e houve unanimidade. Indignada com a decisão, a recorrente protocolizou tempestivamente o presente recurso de reconsideração, conforme se depreende do protocolo acostado à folha 1 dos autos certidão de folha 2. Inicialmente, cumpre esclarecer que o objeto deste recurso delimitar-se-á somente em relação à contratação por dispensa de licitação de duas servidoras contratadas em janeiro de 2017, com o escopo de trabalhar no setor de contabilidade da Prefeitura Municipal de Tarauacá. Nas razões recursais em síntese, a recorrente se manifesta que a contratação se deu injustificar-se em da aplicação dos princípios da continuidade do serviço público e do interesse público, pois existia a necessidade de organizar e estruturar o setor de contabilidade do Poder Executivo daquela municipalidade. Em fevereiro de 2017, por conta dos prazos para a elaboração da LDA, PPA e LOA, e da demora em realizar um processo licitatório 45 dias, foi contratado o escritório contábil Torre Pérez pelo valor mensal de R$ 18.250 para a realização dos trabalhos, bem como acompanhar a execução orçamentária na forma da legislação vigente. Referente ao valor, aduz que tem ocorrido superfaturamento, pois a empresa era responsável pelas auditorias e outros serviços contábeis, bem como tinha em seu quadro funcional um contador, um assessor e um auxiliar, que davam inclusive expediente no setor de contabilidade da prefeitura. Destacaram-se a necessidade da dispensa de licitação com o objetivo único de não paralisar o serviço público, sustentando sua afirmação em julgado do Supremo Tribunal Federal e no projeto de lei 10.980 de 2018, em tramitação no Congresso Nacional, que irá permitir a dispensa de licitação para a contratação de advogados e contadores em face da continuidade dos serviços públicos. Por fim, requereu a exclusão do ressarcimento ao erário e da multa. Esse processo foi encaminhado à Diretoria de Auditoria Financeira, Quarta Inspetoria de Controle Interno e o Ministério Público de Conta, por meio do seu ilustre procurador-chefe, o Dr. João Isidro de Melo Neto, manifesta-se as folhas 41 e 44. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, senhora procuradora. Com a palavra, Sua Excelência, o procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de recurso de reconsideração interposto pela senhora Marilete Vitorino de Siqueira, prefeita municipal de Tarauacá, por meio do qual pleiteia a reforma do Acordo 11.283/2019 do plenário desta Corte, proferido nos autos do processo 24.476 de 2018, que, por unanimidade, reconhecendo irregularidade consistente na contratação de pessoal por meio de dispensa de licitação, em desconformidade com o disposto na legislação aplicável, a condenou à devolução aos cofres públicos dos valores indevidamente dispendidos, ou seja, R$ 33.750,00 em razão de sobrepreço, bem como pagamento de multa acessória no valor correspondente a 10% dessa quantia e multa-sanção no valor de R$ 14.280,00, de conformidade com o disposto nos artigos 88 e 89, incisos 2 e 3, da Lei Complementar Estadual número 38/93. A recorrente alega, em síntese, que não houve irregularidade na contratação efetuada, tampouco houve superfaturamento dos valores pagos. Assevera que, em janeiro de 2017, primeiro ano de sua gestão, em vista da necessidade de observância do princípio da continuidade dos serviços públicos, uma vez
que a falta de contadores impossibilitaria a prefeitura efetuar qualquer despesa, celebrou a contratação de 2 profissionais de contabilidade para prestarem serviços à prefeitura municipal pelo valor de R$ 2.500 mensais. No mês seguinte, contratou, sem licitação, o escritório de contabilidade I. Torres Pérez pelo prazo de 3 meses, período considerado necessário para a realização do processo licitatório devido. Assevera que as contratações foram necessárias, tendo em vista que, nos primeiros meses do ano, a prefeitura deve cumprir diversas obrigações para as quais a atuação do profissional de contabilidade é indispensável, como elaboração da LDO, iniciada já em fevereiro, e apuração das informações contábeis que devem ser enviadas a este Tribunal de Contas por meio, nos primeiros meses de cada exercício. Nesse particular, observa que o envio dos relatórios ao Tribunal de Contas estavam atrasados desde setembro de 2016 e que competia à nova gestão regularizar essa situação, assim como apurar as informações contábeis e enviá-las a esta corte, juntamente com os relatórios referentes ao sexto bimestre do ano anterior e ao segundo semestre também do exercício anterior. Por fim, sustenta que os serviços contratados foram devidamente prestados com regularidade e assiduidade das 7 às 13 horas e que, justamente por isso, os preços pagos foram superiores àqueles contratados por outros entes municipais. Segundo a Severa, os serviços apurados pela instrução, ao custo médio de R$ 7.000, seriam prestados à distância, por prestadores que compareceriam ao respectivo município no máximo uma vez por semana. Além disso, o preço médio teria sido apurado e calculado a partir daqueles pagos por unidades gestoras menores, com menor demanda e orçamento. Em sede de análise técnica, a 4ª Inspetoria Geral de Controle Externo deste tribunal verificou que não restou demonstrada a situação de emergência ou calamidade a autorizar a dispensa de licitação, com fundamento no artigo 24, inciso 4 da Lei das Licitações. Tampouco foram trazidos em sede recursal elementos idôneos a afastar as irregularidades apuradas no processo principal, sugerindo-se a manutenção do acordo impugnado. Compulsão dos autos, verifica-se com efeito que, conforme se apurou na instrução do processo principal, o contrato objeto da impugnação foi firmado em 30 de janeiro de 2017, mediante dispensa de licitação, com fundamento no artigo 24, inciso 4 da Lei 866/93, em razão de suposta emergência ou calamidade pública. Observa-se que 2017 foi o primeiro ano de governo dos atuais mandatários municipais, sendo certo que nenhum município pode ficar sem realizar os serviços contábeis atinentes à necessária execução orçamentária e financeira da entidade, bem como ao cumprimento de todas as obrigações legais delas decorrentes. Observa-se também que a contratação impugnada durou apenas 3 meses, tempo que consideramos razoável para a realização de um procedimento licitatório visando selecionar em prazos mais dilatados os serviços contratados temporariamente, ora objeto de análise. Com base nessas duas premissas, não vemos qualquer ilegalidade na contratação impugnada, mediante dispensa de licitação, por considerar presentes os requisitos da emergência ficta, independentemente da existência ou não de decreto declarando tal situação. Quanto aos valores pagos, ou seja, R$ 18.500 mensais, que estariam em desacordo com a média do mercado local, 7 mil em média, apurado pela área técnica, temos a ponderar que A.
Tais valores referem-se a dois profissionais, sendo um contador e um assistente, fato que restou incontroverso durante a instrução. B. A contratada é pessoa jurídica, que deve arcar com os encargos sociais e tributários decorrentes de sua folha de pagamento, ou seja, desses dois profissionais postos à disposição da prefeitura, os quais recebiam R$ 12.500 mensais. E C. O custo de um funcionário para uma empresa representa, em média, 39,39% a mais de valores que lhes são efetivamente pagos a título de salário, conforme informações extraídas do site contábeis.com.br, acessado em 28 de fevereiro de 2020. Assim, considerando que a área técnica deste tribunal, por um contador, recebe em média R$ 7.000, supõe-se que o assistente, no caso de análise, deveria ter recebido R$ 5.500, porque o valor total totalizava R$ 12.500 mensais noticiados pela defesa. Desse modo, como o custo total mensal foi de R$ 18.500, também pressupõe-se que o valor excedente, ou seja, R$ 18.500 menos os R$ 12.500 recebidos de salários pelos prestadores de serviço, resta R$ 6.000, que equivale a 48% da folha mensal dos prestadores de serviço. Ou seja, referente a obrigações fiscais e previdenciárias da empresa, que, como vimos no site consultado, representa 39,37%, e o restante, equivalente a 8,66%, deduzimos que deve ser o lucro da empresa prestadora de serviço. Sendo tais hipóteses verdadeiras, o preço praticado está perfeitamente condizente com o que foi apurado por este tribunal quando a contratação é feita diretamente com os profissionais prestadores de serviço, ou seja, sem a intermediação de pessoa jurídica privada, mas, nesse caso, onde os encargos adicionais da folha, obrigações fiscais e previdenciárias, são inteiramente suportados pelo ente público. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo conhecimento do recurso por ser próprio e tempestivo e, no mérito, pelo seu provimento, sem prejuízo da recomendação à origem, para que adote as providências necessárias ao provimento do cargo de contador mediante concurso público de provas ou de provas e títulos, conforme dispõe o artigo 37, inciso 2 da Constituição Federal de 88, dada a necessidade permanente de tais atividades que devem ser exercidas por detentores de prerrogativas e retribuições equivalentes às carreiras de Estado. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra, Sua Excelência, relatora, para o seu voto. Senhor presidente, foi muito boa o parecer, foi muito bom o parecer do procurador, e eu concordo na íntegra com ele. Só para a gente lembrar, tinha uma situação de urgência. Tinha a LDO, o PPA e a continuação de serviço público, logo no início. E aí foi contratada essas duas pessoas. E esse valor, você vê que tirando é 18.500, mas você tirando 6 mil decorrente das obrigações fiscais, é 12.500 para dois servidores formados. Então, não é essa coisa, como diz, que é exorbitante. Inicialmente, cumpri informar que o recurso atende os pressupostos de admissibilidade, razão pela qual dele conhece e passa a análise do mérito. Em síntese, a recorrente busca a reforma do Acordo 11.283/2019 plenário, que no julgamento da denúncia de possível irregularidade na contratação de servidores por dispensa de licitação, objeto do processo administrativo 160/2017, condenou a recorrente à devolução de 33.750
750, acrescido de multa acessória de 10% sobre o valor da devolução e sanção de 14.280. Entretanto, embora a área técnica tenha sugerido a manutenção do acordo guerreado, comungamos com os argumentos contidos no parecer ministerial para reformar a decisão anterior em razão do início de mandato dos gestores municipais ter ocorrido em 2017. Ademais, no tocante à dispensa de licitação, temos que essa foi realizada para atender exclusivamente às necessidades imediatas e precípuas da administração municipal com o objetivo indispensável de manter o funcionamento da área contábil. Tomada isso, temos que a contratação perdurou apenas 3 meses. Tempo plausível para a contratação temporária face à necessidade da gestora, embora não tenha sido comprovada a emergência e calamidade pública em janeiro de 2017. Mas aí entra a situação dos municípios. Se deparam com situação de emergência devido às cheias do Rio, apontando a necessidade de contratar assessoria contábil. Referente aos valores pagos mensalmente, correspondente à quantia de R$ 18.500 pela contratação de um contador e uma assistente, estarem supostamente acima do valor praticado pelo mercado, tendo a área técnica apresentado a média salarial de R$ 7.500, respectivamente, totalizando R$ 12.500. O valor excede apurado, apontado no parecer ministerial, de R$ 6.000, que decorre das obrigações fiscais e previdenciárias. Ou seja, naquele voto, eu não sei todos os conselheiros, mas eu votei com o conselheiro Malheiro, mas fui levada a pensar que, no caso, seria, não teria esse valor patronal, mas era como se fosse um todo. Então, quando você tira esse valor patronal, ele não fica um valor exorbitante. Decorre das obrigações fiscais e previdenciárias suportada pelo Poder Público Municipal contratar os profissionais por meio de uma empresa jurídica de direito privado, diferentemente do que ocorre quando a contratação é feita diretamente com o prestador de serviço, portanto, compatível ao preço praticado no mercado. Assim sendo, diante dos motivos acima exposto da argumentação trazida pela recorrente e consubstanciado pelo teor do parecer ministerial, voto. Conhecendo o recurso de reconsideração apresentado pela senhora Marilete Vitorino de Siqueira, por meio de seu representante legal, e no mérito, pelo provimento total do acordo número 11.283, plenário TCE, para conhecer a denúncia por preencher os requisitos de admissibilidade previsto no artigo 143, caput e parágrafo 1º do regimento interno TCE Acre, para, no mérito, considerá-la improcedente. Recomendar à gestora que a contratação para atividade permanente seja feita por meio de concurso público e após a formalidade de estilo pelo aprovamento dos autos, é o voto, senhor presidente. Obrigado, conselheiro. Em votação, conselheiro Almir Ribeiro. Senhor presidente, uma questão de ordem. Pois não, nobre procurador. Eu não sei se eu ouvi direito o final do voto da conselheira relatora. Ela conhece da provimento ou improvimento? Porque fala improcedência, segundo eu me ouvi. Eu ouvi. Não, eu conheço... E dá provimento. Eu dou provimento total. É porque havia uma denúncia... Então, eu estou dizendo perfeito. Que aquela denúncia, ela é improcedente. Obrigado, excelência. Conselheiro Valmir já votou? Acompanho o voto. Isso. Conselheiro Antônio Malheiro? Excelência, como dito pela nobre relatora, nós fomos os relatores do primeiro processo, né? Nobre relatora do recurso, a conselheira Nalu. Então, no processo original, nós fomos os relatores neste processo. E naquele processo, naquela denúncia, ele informava já um pagamento em janeiro de 12 mil e uma contratação para fevereiro, março e abril de 18 mil. E
e instruiu o processo ADAF, dizendo que a média que se pagava para um contrato de contabilidade era 7 mil. E aí faz a colocação, e realmente nessa análise isso aflorava como um valor pago a maior. Entendo que a alegação não tem nada a ver com o processo, nem com a dispensa. E agora, para apimentar o caldo, anteontem saiu a lei dizendo que são notórios os serviços da contabilidade do advogado, mas também são os de engenheiro, arquiteto, médico, todos são, né? É um lobby classista, normal, mas temos que continuar entendendo que a situação sempre vai ser amarrada ao preço razoável. O raciocínio estabelecido na instrução está coerente. Ocorre que, após isso, após essa situação, houve uma licitação através de pregão, o pregão 17 de 2017. E nesse pregão, tão feito corretamente, com chamamento, o valor disciplinado foi R$ 18.912,45. E aqui a DAFO não questionou esse valor. Ora, se eu tenho um valor correto através de uma licitação, toda aquela argumentação que foi feita para trás perdeu o valor. Então, se eu estava argumentando com 7, mas quando sai a 18, só porque foi feito o pregão, eu acato e não o questiono, então o valor anterior também, mas que podia ter uma falha de procedimento. Então, em função disso, nessa linha, eu entendo correto o voto da nobre relatora do recurso e acompanho, então, com este novo entendimento. É como voto, excelência. Conselheiro Rony. Senhor presidente, o nobre procurador relatou bem a visão do conselheiro Malheiro, mas agora o que um valor de R$ 18 mil, tomara que a contabilidade de Tarauacá seja bem feita, não é possível. Paga um sistema caríssimo de informática, né? De um software para fazer os registros, que aí nem precisa ter um contador, né? Uma pessoa simples faz o lançamento do contrato, está muito mais fácil do que lançar no tempo da NCR. Agora é só duas, três teclas e já foi. Ou seja, o R$ 18 mil, o valor do serviço de contabilidade, ainda dá problema. Se der problema, aí eu acho que vai ser um show de bola a prestação de contas da Prefeitura de Tarauacá com um valor desse. É um valor bem significativo. Nem um engenheiro ganha isso. Um médico... Então, eu espero parabéns pela contratação e eu acompanho o entendimento aí da conselheira. Senhor presidente, uma questão de ordem para esclarecimento. Permisso também, conselheiro Ronaldo Polanco? Pois não. É que esses R$ 18 mil não é para um contador. É para um contador e um assistente. São dois. O contador recebeu R$ 7 mil mensais, o assistente recebeu R$ 5.500 mensais. O restante do dinheiro é porque o serviço foi contratado através de pessoa jurídica. Então, 39% é encargos sociais e obrigações patronais e 6% é a remuneração da pessoa jurídica. Então, na verdade, o que as pessoas receberam foi R$ 7.500 e R$ 5.500. Está de acordo com o que foi pago no primeiro mês, nos três meses dessa dispensa de licitação, que não é dispensa real, é dispensa por emergência ficta, uma vez que não existiu estado de calamidade, mas o município não tinha contrato vigente, o gestor assumiu sem contador, até que fizesse uma licitação. E ele fez a licitação, o conselheiro Malheiro noticiou um sistema de registro de preço, e os valores contratados
foram exatamente esses praticados, mas para essas pessoas, contador e assistente. Obrigado pela oportunidade de oferecer os esclarecimentos. Não, procurador, mas é possível, sim, você abrir espaços. Aí a pergunta vem, se ela está estourada na prestação, na despesa de pessoal, se esse valor vai ser computado, esse tipo de serviço de pessoal não vai ser, mas ela poderia nomear uma pessoa com um valor de R$7.000 e aí os encargos não chegariam a R$10.000. É claro que aí seria feita uma avaliação de custo e oportunidade, né? Mas tudo bem. O valor de R$18.000 já tem lucro, né? Então estimula a pessoa a ter um resultado. Não é só o salário, né? Eu tenho certeza, mas tem um lucro. Então, alguém para ter lucro tem know-how, tem experiência. O lucro é um plus, é uma renda acrescentada a um serviço que dá deveria dar, né, um produto de qualidade, né? Aquilo que mais se precisa no século XXI, o petróleo, que é a informação e depois o conhecimento para boa tomada de decisão. Lamentável que ela contratou agora no final do mandato, né? Não contratou no início, que era quando para orientar as decisões dela. E aí agora termina no final, me parece que está mais com o objetivo de regularizar as contas do que de fazer uma boa orientação na gestão. Mas eu acompanho isso do conselheiro, da conselheira relatora. Só uma observação, conselheiro. Foi no início de 2017, foi o primeiro ano de gestão. Janeiro, fevereiro e março. Conselheira Dulcineia Benício, como vota? Com a relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, excelência. Aprovado por unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que continua com a palavra agora com o processo 39.930. Obrigada, senhor presidente. Trata os autos de processo para apurar responsabilidade e possível irregularidade no pregão presencial número 001/2016 da Prefeitura Municipal de Capixaba, de responsabilidade do senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito, e apuração de responsabilidade do gestor do município de Capixaba pelo descumprimento do artigo 5º da Resolução 97 de 2015. Esse processo de apuração teve sua origem em comunicação interna 46/2017, oriunda do nosso gabinete, folha 2, indicando possíveis irregularidades na ata de registro de preço número 01/2017 da Prefeitura Municipal de Capixaba, derivada do pregão 001/2016 da Prefeitura Municipal de Ipixuna, Amazonas, solicitando à presidência seu respectivo registro, autuação e distribuição. Foi expedido decisão cautelar no dia 3/11/2017, solicitando que o gestor suspendesse e anulasse os atos referentes ao lote 1 de 45 itens da ata de registro de preço, objeto em análise, que nos encaminhassem em 15 dias o processo integral de pagamento, contendo notas de empenho, ordem de entrega, notas fiscais e notas de liquidação e pagamento. Ao fim, lhe foi atribuído multa diária de R$500, sendo que o gestor, além de descumprir a determinação da decisão, quanto citado durante a instrução do feito, não aproveitou a oportunidade. A diretora de Auditoria Financeira e Orçamentária da AF, por meio do Grupo Lincoln, elaborou 3 relatórios técnicos, aqui nas folhas colocadas. Foi constatado no relatório preliminar, folha 90, 102, inconsistência no processo de adesão à ata de registro de preço e apuração de responsabilidade supramencionado, sendo os responsáveis devidamente citados para apresentar e defesa. A empresa Biolá Importação e Exportação Limitada, embora não tenha sido inicialmente citada nesse feito, compareceu espontaneamente nos autos por meio de seu representante legal, devidamente constituído, sendo oportunizado a esse cópia integral do feito, o direito ao contraditório e ampla defesa do que foi apurado na instrução do processo.
No primeiro relatório técnico conclusivo, as folhas 195-2003, a instrução concluiu que a justificativa apresentada não foram capazes de elidir todas as constatações iniciais, restando como irregularidade, não cumprimento da decisão cautelar em especial contra a suspensão e anulação dos atos referente a vários lotes. Aquisição e pagamento de medicamento no valor de R$ 275.894,99 no âmbito do processo de adesão, ata de registro de preço 001/2017, derivada do pregão presencial 001 da Prefeitura Municipal de Pixuna, Amazonas, objeto da decisão cautelar. Terceiro, não envio ou envio intempestivo de informações ao sistema de licitações e contratos TCE em cumprimento ao artigo 1º da resolução TCE 9715. Após a realização do primeiro relatório técnico conclusivo, a empresa Biolar Comércio e Exportação e Importação Limitada colacionou nova defesa aos atos, as folhas 207 e 209. Na sequência, o feito retornou à DAF para a emissão do segundo relatório técnico conclusivo de folhas 218 e 224, onde sugeriram a manutenção das irregularidades contidas no primeiro relatório técnico conclusivo, condenando solidariamente o senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito à época, e a empresa Biolar, Importação e Exportação Limitada, aqui com seu NPJ, a devolver aos cofres da municipalidade a quantia de R$ 275.894,99, decorrente da aquisição por meio de adesão à ata de registro de preço com sobrepreço, devidamente atualizada, acrescida dos juros de mora correspondente a partir da data de 10/11/2017, data da ciência da decisão cautelar. Somando-se solidariamente a ambos, a multa de 10% prevista no artigo 88 da Lei Complementar 38/93, face o dano causado ao erário. Multa sanção ao senhor José Gomes da Cunha, prefeito à época, em razão de grave infringência à norma legal e do ato de gestão ilegítimo ou antieconômico de que resulta injustificável dano ao erário. E, por fim, aplicação de multa pelo não envio ou envio intempestivo das informações no termo do artigo 5º da Resolução 9715, com o artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar 38/93. O Ministério Público de Conta, por meio do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, manifesta-se em três oportunidades. É o breve relatório, senhor presidente. Obrigado, nova relatória. Com a palavra, seu excelente procurador, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente. Neste processo, apura-se a adesão pela Prefeitura Municipal de Capixaba, na administração do senhor José Augusto Gomes da Cunha, a adesão a uma ata de registro de preços, a 01/2017, derivada do pregão Sistema de Registro de Preço número 1/2016, realizado pela Prefeitura de Ipixuna, no Amazonas, para aquisição de medicamentos. A instrução noticia que 45 itens, estavam com sobrepreço, que foram estimados em R$ 525.577. Em razão disso, e por sugestão da área técnica, a nobre conselheira relatora expediu medida cautelar à origem, determinando a suspensão da aquisição dos medicamentos que estavam com sobrepreço. A instrução noticia que, após a expedição dessa medida cautelar e a notificação do prefeito, este adquiriu a quantia de R$ 275.894,99 desses medicamentos, que determinava, a medida cautelar determinava a suspensão, sem apresentar qualquer justificativa ou documentos que justificasse o não cumprimento da medida cautelar. Regularmente citado, o prefeito não aproveitou a oportunidade, portanto, é revel nestes autos.
No entanto, a empresa contratada, a Biolar, sem que tenha havido citação, apresentou defesa nestes autos, alegando que os preços fixados na ata aderida estavam abaixo daqueles estabelecidos na tabela da Câmara de Regulação do Mercado de Medicamentos, CEMED. Justificativa que foi rechaçada pela área técnica deste tribunal em razão do sobrepreço constatado. Além disso, a citação de que, conforme jurisprudência do Tribunal de Contas da União, esta tabela ela é mera referência, devendo-se verificar quais são os preços praticados no mercado local, especificamente com relação às compras realizadas pelo poder público. O Ministério Público de Contas, analisando a matéria, verifica que a carona, como é popularmente designada a adesão à ata de registro de preço, deve comprovar, no mínimo, dois requisitos, quais sejam, primeiro, adequação do objeto à necessidade do órgão, e o segundo, mais importante, que a vantagem devidamente comprovada e justificada, deve ser justificada pelo gestor, com relação ao preço praticado na ata aderida e do mercado local, o que, obviamente, não houve em razão do sobrepreço constatado. Apurou-se ainda, que o prefeito em questão foi afastado em agosto de 2018 do seu cargo por decisão judicial sob acusação de crime de corrupção ativa e passiva, estelionato, associação criminosa, fraudes à licitação e falsidade ideológica. Com essas considerações, o parecer ministerial, palavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça, é pela irregularidade dos atos de gestão analisados, pela condenação solidária do prefeito e da empresa Biolar Importação e Exportação Limitada ao ressarcimento aos cofres públicos da quantia de R$ 275.894,99, acrescido de multa acessória fixada pelo plenário, de acordo com a disposição constante no artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 38/93, e multa sanção ao prefeito no valor de R$ 24.500,00, por descumprimento às disposições da medida cautelar, conforme valor fixado no item 1 da referida medida cautelar, combinado com o artigo 89, inciso 4, da Lei Orgânica deste Tribunal, e multa sanção ao prefeito, com base no artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual número 38/93, combinado com o artigo 97, da resolução TCA número 97/2015, pelo cadastro intempestivo da adesão ora analisada no sistema de licitações e contrato deste Tribunal de Contas, que só ocorreu em 8 de janeiro de 2018. Além disso, pelo encaminhamento do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, a relatora, para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. Pelo que consta dos autos, consubstanciado pela área técnica e parecer ministerial, restou constatado as irregularidades a seguir. Não cumprimento da decisão cautelar especial quanto à suspensão e anulação dos atos referente ao lote 1, itens 6, 7, 9, 11, 14, 15, 16, 23, 27, 28, 29, 37, 40, 44, 45, 47, 52, 53, 54, 56, 57, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 74, 77, 79, 80, 81, 82, 83, 85, 86, 88, 89, 90, 100, 101,
da adesão à ata de registro de preço número 01/2017, derivada do pregão presencial 001/2016 da Prefeitura Municipal de Pixuna, Amazonas, em face da constatação da prática de sobrepreço. 2. Apontamento de superfaturamento calculado no valor de R$ 275.894,99, infringindo o artigo 3º, inciso 5, artigo 15, e inciso 1, artigo 96, todo da Lei 866-93 e artigo 37 da Constituição Federal, decorrente da aquisição e pagamento de medicamentos ocorrido no âmbito do processo de adesão à ata de registro de preço número 001/2017, derivada do pregão presencial 001/2016. Da Prefeitura Municipal de Pixuna, maior da decisão cautelar, uma vez que a decisão não acostou aos autos a documentação de comprovação do processo de liquidação da despesa. Notadamente, quanto ao atesto de recebimento dos produtos, e 3, não envio ou envio intempestivo de informações ao sistema de licitação e contratos LICON, descumprimento ao artigo 1º da resolução TCE 9715. Assim, diante do exposto, voto por considerar irregular os atos derivados da adesão por parte da Prefeitura Municipal de Capixaba Acre, a ata de registro de preço número 001/2017, derivada do pregão presencial 001/2016, da Prefeitura Municipal de Pixuna, Amazônia, com substanciado no artigo 51, inciso 3, alínea B e C, da Lei Complementar Estadual 38/93, em razão de grave infringência à norma legal e do ato de gestão ilegítimo antieconômico, do que resulta injustificável dano ao erário. Condenar solidariamente o senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito de Capixaba Época, e a empresa Biolar, Importação e Exportação Limitada, a devolver aos cofres municipais o valor de R$ 275.894,99 pelo apontamento de superfaturamento em decorrência da aquisição e pagamento de medicamentos por meio de adesão à ata de registro de preço 001/2017, derivada do pregão presencial 001/2016 da Prefeitura Municipal de Pixuna, Amazonas, acrescido da multa de 10%, sobre o valor da devolução com base no artigo 88 da Lei Complementar 38/93. Aplicar multa ao senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito de Capixaba Época, atribuída no valor de R$ 24.500, pelo descumprimento no prazo fixado da decisão cautelar ratificada pelo Pleno dessa Corte de Contas, com base no artigo 89, inciso 6 da Lei Complementar 38, de 93, a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias, de tudo dando ciência a esse tribunal. Aplicar multa ao senhor José Augusto Gomes da Cunha, prefeito de Capixaba Época, atribuída no valor de R$ 7.150, nos termos do artigo 5º da Resolução 97, com o artigo 89, inciso 2 da Lei Complementar 38, pelo não envio ou envio intempestivo do sistema de licitações e contrato LINCON a ser recolhida em favor do Tesouro do Estado do Acre no prazo de 30 dias, de tudo dando ciência a esse tribunal. Remessa do teor do acordo proferido ao presidente da Câmara Municipal de Capixaba, ao atual prefeito acerca do teor do acordo proferido para conhecimento e acompanhamento que entenderem pertinente. Encaminhar a cópia dessa decisão ao Ministério Público Estadual e Federal para conhecimento e adoção das providências que entender necessária. Notificar os senhores José Augusto Gomes da Cunha, prefeito de Capixaba Época, e a empresa Biolar Importação e Exportação Limitada, por meio de seu representante legal, Dr. Rodrigo Ayashi Cordeiro, OAB 2780, acerca do teor dessa decisão. E, por fim, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente. Obrigado, nobre conselheira. Desculpa, conselheiro Valmir. Estava no voto para a nobre conselheira relatora, senhor presidente. Mudou de posição aqui na tela, o conselheiro Valmir foi aqui para o outro lado e eu perdi. Desculpa. Conselheiro Antônio Malheiro, agora. Acompanho o voto, senhor presidente.
Conselheiro Ronaldo Polanco. Acompanho o voto, presidente. Conselheira Dulcineia Benício. Com a relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanha a relatora, excelência. Aprovado por unanimidade os termos de voto da conselheira relatora. Passamos o último processo da pauta, agora o processo 24.916, que continua como relatora, sua excelência, a conselheira Nalu Maria. Obrigada, senhor presidente. Trato o presente processo de pedido de revisão, interposto tempestivamente pelo senhor Osmar Serafim de Andrade, prefeito e gestor do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira, contra a decisão contida no Acordo 1652, de 2018, Primeira Câmara TCE, proferida nos autos do processo 24.006, de 2017, que apura a responsabilidade em face do não envio, envio intempestivo dos arquivos em descumprimento à resolução TCE 87, de 2003, referente ao terceiro bimestre de 2017. A decisão do acordo foi a multa, né, de 3.570. O senhor Osmar Serafim de Andrade protocolizou o pedido de revisão com fundamento no artigo 67 da Lei Complementar 38, nesse tribunal, em 19 de dezembro de 2019. Nas razões recursais, o recorrente apresentou suas razões e justificativa, sustentando em síntese que o envio intempestivo dos dados foi causado especificamente por problemas na operacionalização do sistema de informação da Prefeitura Municipal de Sena Madureira, bem como dificuldade de acesso às informações contábeis, financeiras e patrimoniais dos meses de encerramento na gestão anterior. Nesse aspecto necessário se faz reprodução de parte das alegações apresentadas pelo gestor. A remessa das informações relativas ao mês de 12 de 2016, com prazo final para apresentação em 30 de 2017, a esse tribunal foi realizada apenas em 11 de 5 de 2017, em face do não recebimento dos saldos anteriores e do fechamento do exercício de 2016 pela gestão anterior. A situação alegou recorrente, provocou o que o chama de efeito cascata, gerando atraso nas remessas dos dados no bimestre do primeiro ano de gestão. As remessas obrigatórias, destacou o gestor, passaram a ser enviadas dentro do prazo somente a partir do mês do 11 de 2017, e sustentou em sua defesa que fatos anormais, extraordinários, alheio à vontade da gestão e não cogitado, geraram novos desafios para o cumprimento da Resolução 87. A primeira foi o bloqueio premeditado da senha de acesso ao sistema de informação da Prefeitura de Sena Madureira no dia 21 de dezembro de 2017, pela empresa Vance Assessoria Auditoria Contábil, que, de acordo com a defesa, gerou a ocorrência policial número 021707 de 2017, constando na folha 26 e 27. Informou o recorrente, apresentando cópias do processo licitatório e documentos oficiais, que o bloqueio da senha teve como propósito forçar o pagamento antecipado relativo ao mês de dezembro de 2017 e em março de 2018, o município abriu o processo licitatório para a contratação da empresa do ramo por meio do pregão presencial 013, que teve como vencedora a empresa Meireles Informática Limitada. Sustenta ainda que a empresa assumiu a competência para trabalhar a contabilidade do município em maio de 2018, iniciando a coleta de dados de janeiro de 2018. Alegou que o Ministério Público retirou das dependências da Prefeitura Municipal de Sena Madureira processo administrativo de pagamento do exercício de 2018, mas não fez prova. Sustentou ainda como fato anormal o hackeamento do banco de dados do município, que retroagiu o fechamento de 4 meses, fazendo juntada de boletim de ocorrência e abertura de processo. A área técnica analisou e emitiu relatório às folhas 55 e 58, e o Ministério Público, por meio de seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça, manifesta-se às folhas 65 e 67. O relatório, senhor presidente. Obrigado, Norberto. Com a palavra, sua excelência, para a sua manifestação. Obrigado, senhor presidente.
Trata-se de pedido de revisão apresentado pelo senhor Osmar Serafim de Andrade, prefeito e responsável pelo Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira, em face da decisão objeto do acordo número 1652 de 2017, Primeira Câmara, cesarada nos autos do processo 24.006 de 2017, que apurou sua responsabilidade em face do não envio ou envio intempestivo das remessas das informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais referentes ao terceiro bimestre de 2017 e aplicou-lhe multa no valor de R$ 3.570, de acordo com a resolução TCAC número 87/2013. O gestor alega que enfrentou dificuldades na operacionalização do sistema e na manutenção do contrato com a empresa prestadora dos serviços. A 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo pronunciou-se às folhas 55 a 58, considerando que, em que pese reconhecer as inúmeras dificuldades enfrentadas pelo gestor, o período analisado neste processo refere-se ao terceiro bimestre de 2017, período anterior aos problemas relatados, não alterando a situação fática analisada por esta Corte de Contas. O presente processo deu entrada neste Ministério Público de Contas em 19 de março de 2020. Preliminarmente, cumpre esclarecer que o pedido de revisão é a ação autônoma de impugnação que possui requisitos próprios, números clausos, e as razões da impugnação do gestor não se amoldam a nenhuma das hipóteses previstas no artigo 70 da Lei Orgânica deste Tribunal de Contas, pois toda a documentação apresentada não se constitui em documento novo, haja vista o gestor ter a sua posse antes do término do prazo recursal, utilizando o pedido de revisão como apoio para rediscutir o mérito ou mesmo para o fato de ter perdido o prazo no recurso de reconsideração. Como o Tribunal de Contas tem tolerado a admissibilidade desse tipo de pedido, torna-se necessário analisar o mérito. Neste caso, verifico que o gestor utiliza os argumentos para justificar os atrasos do envio das remessas do sexto bimestre de 2017, cujas justificativas apresentadas seriam plausíveis, mas, no caso em tela, trata-se do terceiro bimestre, anterior aos fatos narrados pelo gestor, e não servem para justificar a intempestividade no envio. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo não conhecimento do pedido de revisão, por não se enquadrar nas hipóteses do artigo 70 da Lei Complementar Estadual número 38/93 e, caso seja conhecido, no mérito pelo seu desprovimento. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, sua excelência, a relatora, para o seu voto. Obrigada, senhor presidente. O presente recurso de revisão foi interposto por parte legítima contra a decisão proferida no Acordo 1652-2018, Câmara TCE, exarada nos autos do processo 24.006 de 2017. Referente ao terceiro bimestre de 2017. As informações relativas aos meses de maio e junho, terceiro bimestre de 2017, foram apresentadas em 4 de 9 de 2017 e 26 de 9 de 2017, enquanto o prazo legal finalizou em 30 de 7 de 2018. A resolução TCE 87, no seu artigo 2º, definiu o prazo para apresentação das remessas após o encerramento de cada bimestre, por meio informatizado em até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Tratando-se do mérito, necessário destacar que as alegações e informações apresentadas pelo gestor, de acordo com a documentação juntada ao presente recurso de revisão, ensejam o reconhecimento de que o gestor tem razão.
O recorrente, diante de sua justificativa, não se mostrou omisso frente à necessidade de cumprimento do regramento, mesmo a destempo e em período de impasse administrativo e tecnológico marcado pela reinstalação e readequação dos procedimentos administrativos informatizados, que, como bem sabemos, ocorreu em face de dificuldade de expansão da internet na região, notadamente para atender à digitalização processual nessa Corte de Contas. As alegações e documentos juntados aos autos apontam que a migração de dados e operacionalização do sistema para a nova empresa contratada para sistematizar as informações ocorre de forma lenta e gradual. Ademais, o acesso ao novo portal da transparência e remessa de informação ao Tribunal de Contas estavam durante o ano de 2018 passando por adaptações. As remessas obrigatórias, conforme o gestor passar a ser enviada dentro do prazo a partir do mês 11 de 2017, mas sustentou na defesa que fatos extraordinários, alheus à vontade da gestão e não cogitados, geraram um novo desafio para o cumprimento da Resolução 87/2013. Impossível desconsiderar que o bloqueio premeditado da senha de acesso ao sistema de informação da Prefeitura de Sena Madureira no dia 21 de dezembro de 2017 pela empresa Vance Assessoria e Auditoria Contábil Limitada não repercutiria negativamente na organização das informações contábeis nos bimestres seguintes, seu detalhamento e posterior divulgação pela gestão pública. Diferentemente do setor privado, os atos administrativos exigem mais tempo para a solução de problema, como informado pelo gestor. Nesse aspecto, destacamos ainda a decisão exarada nos autos do processo 24.863, TCE, da relatoria do ilustre conselheiro Antônio Jorge Malheiro, que no acordo 11.538 de 2019, plenário, ao julgar as razões da resignação de gestor pela responsabilização e condenação ao pagamento de multa pelo não envio das informações necessárias ao acompanhamento das despesas de pessoal relativo ao quarto bimestre de 2016, em descumprimento à resolução TCE 102/2016, reconheceu como legítima a justificativa pelos atrasos. E aqui eu passo a relatar a justificativa. Visto relatado e discutido aos autos do processo acima identificado, acordo os membros do Tribunal de Contas do Estado do Acre, por unanimidade, nos termos do voto conselheiro relator, pelo conhecimento do pedido de revisão, por ser próprio tempestivo e no mérito, pela revisão do acordo recorrido, excluída a multa aplicada ao gestor em face das razões apresentadas pelo recorrente após pelo arquivamento dos atos. Os fatos anormais ou excepcionais, como já reconheceu essa Corte de Contas, têm o condão de eximir o gestor da responsabilidade do envio intempestivo, como se verifica no teor do Acordo 11.551/2019, plenário, extraído dos autos do processo 24.885/2019, que tratou do pedido de revisão contra a condenação ao pagamento de multa pelo envio intempestivo dos arquivos em descumprimento à resolução TCE 87, que é referente ao primeiro bimestre de 2018, que foi relatado pela ilustre conselheira substituta Maria de Jesus Carvalho de Souza. Pelo conhecimento do presente pedido de revisão por ser próprio intempestivo, dando provimento no sentido de excluir a multa 3.570, aplicada ao gestor na letra A do acordo número 2059, Câmara TCE, considerando que o atraso no envio dos arquivos relativo ao primeiro bimestre de 2018 se deu em função de sinistro ocorrido no servidor de dados da Prefeitura. Pela notificação do senhor Benedito Damasceno Cavalcante, prefeito do município de Porto Acre, para tomar conhecimento do teor dessa decisão. O sistema informatizado, interligado, mas temporariamente inoperante, inviabiliza a prestação de forma contínua do serviço público, pois se constitui instrumento necessário à conclusão da efetivação das informações e da implementação do controle de receitas e despesas. Considerando que, após analisar o pedido de revisão e a documentação apresentada, acolho os argumentos apresentados pelo recorrente diante da comprovação de suas alegações e assim voto.
pelo conhecimento do pedido de revisão, ou ser próprio e tempestivo para, no mérito, dar-lhe provimento no sentido de excluir a multa de R$ 3.570 aplicada ao gestor no item 1 do Acordo 1652, Câmara TCE Acre, notificar o senhor Osmar Serafim de Andrade, prefeito municipal de Sena Madureira e gestor do Fundo Municipal de Saúde de Sena Madureira acerca do teor dessa decisão. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente. Em votação, conselheiro... Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu queria pedir vênia para divergir da nova relatora, entendo, está coerente seu voto. Mas com relação a essa situação do 87, é diferente da resolução 102. Então, o acórdão em que foi dispensada e relevada o atraso e foi com relação à despesa de pessoal e folha de pagamento. E naquela nossa ata, quando nós escrevemos, nós dissemos que a intempestividade com relação à remessa de dados de pessoal era sanado com a remessa, porque o nosso sistema, inclusive, o CIPAC, não estava pronto. Então, era um modo de pressionar a remessa. Então, não mandou, aplicávamos a multa, mandou, retirávamos a multa. Então, isso, aquele acordo. Com relação à resolução 87, esse não foi o entendimento. E naquele ano, primeiro ano de mandato, nós demos uma tolerância a todo mundo de 4 meses. 4 meses parece que é pouco, mas é 10% de um mandato. Então, nós não aplicamos no primeiro, mas aplicamos a partir do segundo, e este já era o terceiro. Então, no segundo, nós já havíamos... aplicado essas multas. E com relação ao caso de Sena Madureira, inclusive, tanto é que isso não foi suficiente, que isso perdura até quase hoje. As prestações de contas são intempestivas, as prestações de contas anuais são intempestivas, aí quando se abre a tomada de contas, aí na defesa que vem os dados. Então, eu queria só frisar isso, é que um acordo que nós aceitamos em tempestividade foi com relação à resolução 102, com relação à 87, a única tolerância que nós demos foi não multar no primeiro bimestre. Então, com essas observações e com a devida vênia, entendendo todas as alegações do gestor, eu voto por se acatar o recurso, mas no mérito por negar provimento. É como voto, excelência. Com conselheira Lucinéia Benício. Meu voto, senhor presidente, pelo conhecimento do recurso, pelo seu desprovimento. Conselheira Dulce, desculpe, eu pulei o conselheiro Polanco. Me perdoe, conselheiro Ronaldo Polanco. O que diz a conselheira Nalu Gouveia? Muda ou permanece? Não, tirou a multa. Você mantém? Ela reconheceu que o gestor tinha direito, ela deu provimento contra a decisão do tribunal. Mas ela mantém ou não? A partir do momento que ele mostrou que, inclusive, teve... prestou queixa na polícia, mostrou a documentação, houve para mim o convencimento. E no caso dos acordos que eu enumerei, é só para provar, eu sei que não é o mesmo caso, mas é para provar que a gente, quando vê que houve um problema e se sente convencida do problema, a gente acaba acatando a posição. Foi nesse sentido. Então, eu retiro a multa do gestor. Ela mantém, conselheiro Polanco, o entendimento dela. Eu acompanho o voto da relatora. Conselheira Dulcinéia Benício. Eu conheço do pedido e voto pelo desprovimento, mantendo a decisão anterior.
igual ao conselheiro Antônio Malheiro, então. Conselheira Maria de Jesus. Da mesma forma, senhor presidente, eu acompanho o voto do conselheiro Malheiro, negando provimento ao recurso. Então, votou dando provimento à relatora, conselheiro Valmir Ribeiro e conselheiro Polanco. E não dando provimento, conselheiro Antônio Malheiro, conselheira Dulcineia e conselheira Maria de Jesus, por então empate, eu acompanho o entendimento do conselheiro Antônio Malheiro, já mediante decisões desse tribunal. Então, aprovado nos termos do voto do conselheiro Antônio Malheiro. Por maioria. Por maioria. Este é o sentido. Encerrado a pauta, não havendo expedientes, vamos passar as comunicações. Aqui, antes de passar as comunicações às vossas excelências, eu gostaria de fazer um agradecimento à Escola de Contas, através da sua diretora, a conselheira Nalu Maria. Obrigada. A live ontem, proferida pela nossa auditora de controle externo, doutora Ana Cristina Araújo, e a todos os nossos jurisdicionados presentes de maneira virtual. Um evento excelente, é uma pauta bem interessante, que foi a licitações públicas e aspectos da pandemia, muito bem acessada nas redes. Nós tivemos a transmissão pelo YouTube do canal do Tribunal de Contas, pela rádio web do Tribunal de Contas, pelas demais redes sociais existentes. Tá? Eu também aqui eu informo que o material didático da live será disponibilizado no portal da Escola de Contas. Então, aqui eu faço as minhas... meus agradecimentos a todos que participaram e aqueles que ajudaram para que essa live aqui pudesse ser feita na tarde de ontem. Nossa equipe técnica da TI, a Érica, o pessoal, todos eles que participaram e deram condições para que essa live pudesse ser disponibilizada aos nossos jurisdicionados. Então, está de parabéns à Escola de Contas, através da nossa diretora, conselheira Nalu Maria. Obrigada, senhor presidente. Comunicações, passamos a palavra ao nosso procurador, doutor João Isidro de Melo Neto. Obrigado, senhor presidente. Apenas para me associar à Vossa Excelência, no sentido de parabenizar a conselheira Nalu Gouveia, presidente da Escola de Contas, e a auditora Ana Cristina, pela live produzida ontem sobre licitações públicas e aspectos da pandemia, bem como para agradecer a todos que nos acompanharam através da rádio web desse tribunal. Nada mais a comunicar, senhor presidente. Obrigado, sua excelência, procurador. Uma palavra, sua excelência, o conselheiro Valmir Ribeiro. Obrigado, senhor presidente, também para... parabenizar a Escola de Contas, a doutora Ana Cristina e Vossa Excelência também, na presidência da instituição. Nada mais a comunicar, senhor presidente. Muito obrigado. Obrigado, sua excelência, conselheiro Valmir Ribeiro. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, queria parabenizar o evento de ontem da escola. É um sucesso. Queria, então, cumprimentar também todos os que nos acompanharam, nada mais a comunicar. Conselheiro Ronald Polanco. Da mesma forma, senhor presidente, cumprimentar aí a conselheira Nalu e toda a equipe da escola pelo evento, a Ana, né, que já vem se preparando para essa nova fase aí, da gente atuar cada vez mais pela via virtual. E, no mais, agradecer a todos pelo apoio na sessão. Obrigado, conselheiro Polanco. Conselheira Dulcineia Benício. Obrigada, presidente. Eu também me associo a todas as manifestações, parabenizando Vossa Excelência, conselheira Nalu, nossa auditora, Aninha,
e a toda a equipe do tribunal que possibilitou, né, prestar aos jurisdicionados informações relevantes, né, nesse período de tanta dificuldade pela qual nós passamos. Agradecer a todos que nos ajudam e um bom dia a todos. Obrigado, conselheira. Conselheira Nalu Maria. Senhor presidente, obrigada pelo trabalho lá da escola. Quero dizer que a equipe é que está de parabéns, não só a equipe da escola, como a sua equipe da presidência, que nos ajudou imensamente, Jacira, Mário, então, e a equipe da escola, a Gorete, a Mirla, o Frank, a Fernanda, a Valdisa, todos dessas equipes maravilhosas. E aqui, parabenizar imensamente a Ana. A Ana, ela tem uma desenvoltura nesse tema impressionante, impressionante. E são muitas as mudanças que houveram. Essa lei 13.979, ela vem justamente para ver esses problemas da pandemia. Então, ela tirou várias dúvidas e a participação dos municípios foi muito importante, foi muito legal. Então, obrigada, quero também dizer que a gente agora, para para a equipe da DAFO, principalmente para a primeira e para a segunda, vai ter um evento extremamente importante de parceria junto com a CSEX Educação, lá do TCU. A gente quer, inclusive, oportunizar para o Ministério Público de Contas e também para os assessores. Se tiverem interessado, a gente está também colocando à disposição. É um tema sobre Fundeb, mas também a gente vai tratar, é uma coisa bem ampla, de parcerias mesmo entre a CSEX Educação do TCU. Inclusive, apresentar aquele sistema Alice, que tem feito o maior sucesso a nível nacional do TCU. E ver o que, que a gente poderia fazer de parceria entre a CSEX Educação. Queria também dizer que a gente está fazendo a conversa com o conselheiro lá do Espírito Santo, conselheiro Domingos, que junto com o conselheiro Inácio, são as duas maiores autoridades nessa área de previdência. Magali e Nereida estão conversando já com ele para ver todas as informações para que a gente possa pontuar esse curso que ele vai dar. Queria, por último, senhor presidente, colocar a minha tristeza. Ontem eu perdi um outro amigo, muito querido, muito querido. O Geraldo trabalhava na Secretaria de Educação há mais de 30 e poucos anos. Era uma pessoa amável, sabe? Sabe a pessoa atender as pessoas muito bem? E o Geraldo, ele tinha uma coisa comigo, ele me apoiou em todos os três mandatos da educação, como também no Sinteac, na antiga ASPAC. Mas o Geraldo, ele tinha uma coisa engraçada, ele falava comigo pelo olhar. O Geraldo, ele sempre conversou comigo pelo olhar, e ele falava manso, mas a reprovação dele, quando ele achava que eu não fazia uma coisa certa, era assim, me tocava de um jeito que acabava meu dia. Depois eu ligava para ele, sim, me diz aí o que, que foi, o que, que eu fiz de errado. E ele dizia uma coisa bonita, ele dizia, cuidado, seu mandato é muito importante, seu mandato é um mandato diferenciado, é a voz das pessoas, é aquelas pessoas que não têm voz. Cuidado! Então, foi assim, de uma tristeza, meu coração está numa tristeza. Mais triste pelos três filhos dele. A mulher dele morreu dia 9 e ele morreu dia ontem. Ele morreu ontem. Então, todos dois de Covid.
Então, a tristeza desses três filhos é imensa, imensa. Só quem sabe o que é perder família pertinho da outra sabe o que esses meninos estão passando. Então, minha solidariedade à família do Geraldo, a Zenilda, sua esposa, minha solidariedade a todas as famílias que vêm perdendo seus parentes, seus amigos. É um momento extremamente triste, e o que mais me choca é que quando se faz aberturas para comércio, as pessoas elas não se cuidam. E aí aumenta a quantidade de gente contaminada, que é um absurdo. A gente quer respirar, a tentar ver se dá para fazer a coisa normal, mas não dá, porque as pessoas não ajudam. Não adianta culpar essa situação a governo, a isso, aquilo. É um ser humano. É você pessoalmente que não se cuida. E aí, a partir do momento que você não se cuida, você contamina os outros. Meu cunhado, ele trabalha, eu nunca sei o nome, é aquele negócio que fica por trás da Uninorte. É um bar, eu nunca sei o nome daquele negócio. E aí eu sempre pergunto, e eu, além de rezar muito, porque tanto eu que convivo com ele, como minha filha, somos asmáticas de nascença, eu já tive até tuberculose, então eu digo, Disseu, se cuide, pelo amor de Deus, se cuide. E aí eu sempre pergunto, e aí, Disseu, foi muita gente? Teve um dia, ele disse, dona Ana Lu, teve um dia que eu que não tinha cadeira para tanta gente, tanta mesa para tanta gente. Ele me contou também que, na semana passada, inaugurou um bar em frente ao Uninorte. É pela frente. Esse dele é por trás, e teve um pela frente. Deu polícia lá, pela quantidade de gente. Isso é culpa de governo? Não é? Independente de qualquer situação, se tem uma pessoa que vem fazendo um bom trabalho nessa questão da pandemia, é o governador Gladson. Inclusive, aproveito a oportunidade e me solidarizo dele estar ouvindo uma equipe de técnicos para poder ver se a gente entra na fase amarela, fase verde, quanto era para ir passar de fase, retroagiu, voltou. E isso não é só aqui no Acre. A gente vê em vários lugares, Manaus, o Amazonas, que tinha superado vários momentos, voltou de novo por falta única, exclusivamente, de responsabilidade, principalmente de jovens. Quando, inclusive, alguém diz assim, eu já tenho 56 anos, daqui uns dias faço 57, 3 para 60, e alguém me diz assim, que a juventude vai ser a sua... bota a nossa vivência para a juventude, eu me sinto perdida. Perdida nos meus direitos, nos meus deveres, nas minhas conquistas, que eu participei para conquistar para esses jovens. É terrível. A falta de esclarecimento da juventude é chocante, ultrajante, é mesquinha o que fazem com as pessoas já de idade. Eu queria colocar isso porque, quando eu vejo a morte de pessoas boas, muito boas, exemplo de cidadão, de serviço público, me choca a posição dos jovens, que necessitam urgentemente de bares, de bebidas, de um monte de coisa,
e que não olhe para o seu avô, para a sua avó, para a sua mãe, para o seu pai, para os seus parentes. Então, eu queria colocar essa situação e agradecer, por último, imensamente ao senhor conselheiro Cristóvão pelo apoio que o senhor tem dado a todos os eventos que a gente tem feito e trabalhado na escola. Obrigada. Obrigado, conselheira. Conselheira Maria de Jesus. Senhor presidente, só um pouquinho antes da Maria, da conselheira Maria de Jesus falar, só para dar um informe para ela, primeiro ela me passar o telefone dela, que o X, irmão do Petecão, lá em São Paulo, ele me mandou uma mensagem e parabenizando, disse que é muito amigo seu e deseja muito sucesso. Eu estou com a mensagem aqui e eu posso passar direto para você, para não dar para passar aqui, né? Ele está se recuperando bem, essa mensagem foi de ontem à noite. Conselheiro, quando a gente entrar na administrativa, ela passa isso para Vossa Excelência, pode ser? Não, eu digo, depois ela manda. Sim, é só para dizer para ela que ele fez questão de registrar lá a relação que tem com você e o Cícero. É só isso. Obrigado, conselheiro. Conselheira Maria de Jesus. Obrigada, Excelência. Obrigado, conselheiro, pela mensagem. Depois nos falamos. Eu quero realmente agradecer a todos, né, que contribuem para o nosso trabalho e também fazer coro às felicitações aí à escola e à conselheira Nalu Gouveia, né, que preside a escola e que dirige todos esses trabalhos. E a gente fica encantado de ver como a escola está se adaptando, né, a esse novo momento. E o evento de ontem foi prova disso, e então eu parabenizo a conselheira Nalu por essas iniciativas, como também ao senhor presidente, que dá o apoio e toda a estrutura para que essas coisas aconteçam. Nada mais a comunicar. Sim, só apenas dizer que eu tenho uma pauta para a reunião administrativa. Pois não, conselheira. Eu agradeço a todos, eu também faço as suas palavras, conselheira Dulce, em relação à pandemia, em relação ao momento que nós estamos vivendo, conselheira Nalu, com suas palavras. Agradeço a todos aqueles que nos acompanharam aqui pela nossa rádio web do Tribunal de Contas do Acre. Agradeço aos senhores aqui presentes, nosso procurador-chefe, nossos conselheiros, nossas conselheiras que aqui, nossos servidores, nossas colegas, nossos amigos que nos ajudaram aqui nesta sessão. Eu dou, então, por encerrada a presente sessão e convoco uma outra para dia e hora regimental. Um bom dia, uma boa tarde a todos.